creemos que es parte de la naturaleza humana el placer por explorar, por ser curiosos. Creemos que la ciencia no sabe de su deuda con la imaginación. Los únicos límites existentes son los que uno se pone a sí mismo. Existe una cosa maravillosa, un secreto. Todo comienza por fijarse un objetivo e ir tras él. Creemos que podemos hacer una diferencia. Y si se cree, todo es posible. Nuestro único desafío es decidir cuán lejos queremos llegar. Comenzamos en 1985 desarrollando implantes y prótesis médicas. Desde entonces, hemos tratado de encontrar la manera de ayudar a los médicos a resolver sus problemas. Ayudar a las personas a recuperar su sonrisa. Nos gusta trabajar en equipo. Enseñamos lo que sabemos. Compartimos con el mundo lo que tenemos. Pasión, compromiso, futuro. El trabajo es parte de nuestra vida. Queremos verte sin límites en absoluto. Existe una cosa maravillosa. Un secreto. El secreto del éxito es hacer funcionar las máquinas más perfectas que existen. Las personas. Promedom. People plus innovation. Arrancando. Bueno, buenas tardes a todos y todas. Mi nombre es Carolina Raceto, soy la responsable de la línea de neurocirugía en Promedom para Latinoamérica. Primero que nada, quiero agradecer a todos por acompañarnos en esta serie de webinars regionales de Promedom para Neurocirugía y un especial agradecimiento a los reconocidos disertantes que nos acompañan esta tarde. Mientras aguardamos a que se conecten los participantes, quiero aprovechar unos minutos para presentar la compañía. Para esto le doy la palabra a Eduardo Fierro, director de Educación Médica de Promedom, quien nos comentará algunos detalles de nuestra línea que contamos hoy en la compañía. Gracias, Caro. Bueno, ahí comparto. ¿Se ve bien? Sí. Ahí lo pongo en modo presentación. Bueno, muchas gracias a todos. Una vez más estamos aquí en un webinar de Neuro. Promedom nace en 1985 en Córdoba, Argentina, y se expande a Brasil, Chile, México, y hace pocos años Promedom Alemania. En 1990, Intera nos designa como distribuidores exclusivos en Argentina, Brasil y Chile. Y en el 2017, cuando Intera adquiere Codman, se lo compra a Johnson & Johnson, se transforma en el holding más importante de neurocirugía del mundo, siendo líder en el mercado en reparación dural con Duragen, en sellado dural con Duracil, en ablación ultrasónica de tejidos con CUSA y en monitoreo de oxigenación cerebral con el conocido Lycox. Les voy a comentar rápidamente el portafolio que tenemos ahora, que se ha ampliado muchísimo con esta adquisición. Para neurocirugía en general, contamos con la familia de Duragen como matriz de colágeno para reparación de la dura madre. Contamos también con Duracil en sus dos versiones, craneal y para raquis. Y también tenemos las pinzas bipolares, las Isocool y la VersaTrue. La Isocool tiene la particularidad de tener puntas intercambiables y un sistema de baja adhesión de tejido, lo que la hace mucho más confortable para los cirujanos.
Y la VersaTrue es una pinza bipolar totalmente descartable. También contamos con los perforadores descartables de Codman en tres diámetros con su sistema auto-stop cuando detectan este tejido blando para no lesionarlo. Los conocidos cotonoides y los clip para cuero cabelludo Raney. Para hidrocefalia tenemos un portafolio muy completo con grandes marcas como Certas, como Hakim, Orbi Sigma. Para fenestración del tercer ventrículo contamos con el Neurovalum y a todas estas válvulas las podemos complementar con los catéteres Bacticil para prevenir infecciones, los que están impregnados de dos antibióticos. Como sistema de ablación de tejidos tenemos el CUSA, ya con su versión Clarity, con sus pinzas, sus piezas de mano ergonómicas, con un sistema de refrigeración nuevo, aire, para también confort en el momento de la intervención. El sistema, toda la plataforma CUSA tiene una función de selección de tejidos para hacerlo más seguro sin afectar la velocidad de la operación o del procedimiento. También tenemos como sistema de estabilización de craneal el conocido Mayfield, que próximamente, ya están en Brasil y Chile, próximamente Promedón lo va a lanzar en la Argentina. Para trauma y para neuromonitoreo multimodal, contamos con la interfase Direct Link, con el microsensor, que es el sensor sumamente probado ya y con muchísimo soporte clínico. Y próximamente en la Argentina lanzaremos el CereLink, que es un monitor autónomo, ya no deja de ser una interfase, el cual se puede complementar con el Lycox para medir la PTIO2 y temperatura. Fuera del paraguas de Intel a Codman, lanzamos ya en Brasil y Chile el sistema de fijación craneal BioPlate y próximamente lo haremos en la Argentina para complementar todo el portafolio de Integra Codman. Bueno, muchísimas gracias. Gracias por la oportunidad de mostrarles nuestro portafolio. Muchas gracias. Los dejamos con el webinar. Bueno, Edu, gracias por tu presentación. Bueno, a continuación vamos a dar comienzo a este quinto capítulo de la serie de webinars sobre neurovascular. Arranco por presentar a los disertantes que nos acompañan hoy. Desde Chile nos acompaña el doctor Luis Contreras, profesor asistente de la Universidad de Chile, neurocirujano del Hospital Clínico de la Universidad de Chile y las clínicas Las Condes. Es fellow en neurocirugía vascular y de la base de cráneo en el Instituto de Neurocirugía Asenjo con el doctor Jorge Mura. Y fellow en neuroradiología intervencional en el Hospital Bicêtre de París, Francia, con el doctor Laurent Spell y Jacques Moret. También tuvo su estadía en neurocirugía vascular en el Hospital Tenshin Kai de Sapporo, en Japón, con el doctor Rokuya Tanikawa. Desde Brasil nos acompañan el doctor Mateus Regin Neto, neurocirujano del Instituto de Ciencias Neurológicas de Sao Paulo y coordinador del Laboratorio de Microcirugía, profesor doctor Evandro de Oliveira, y también coordinador del Servicio de Base de Cráneo del Hospital Público del Estado de Sao Paulo, neurocirujano también del Hospital de Beneficencia Portuguesa. Y también de Brasil, el doctor Doria Neto, con doctorado en aneurisma para clinoides, neurocirujano vascular de la Universidad Federal de Sao Paulo, y también del Hospital de Beneficencia Portuguesa de Sao Paulo, y también neurocirujano vascular del Hospital Brigadeiro de Sao Paulo. Y por último, del lado de Argentina, nos acompaña el doctor Mateo Bracanelli, neurocirujano diplomado de la UBA,
de Buenos Aires, formado en el Servicio de Neurocirugía del Hospital Italiano de esta misma ciudad, y ex fellow del profesor Yves Querabel en París y del profesor Evandro de Oliveira en Sao Paulo. Actualmente es jefe del Servicio de Neurocirugía y de la Sección de Cirugía Vascular Encefálica del Hospital Italiano de Buenos Aires y miembro del capítulo vascular de la FLANC y miembro de Cerebrovascular Disease and Therapy Committee de la World Federation of Neurosurgical Societies. Ahora le voy a pasar la palabra al moderador de este evento, que va a ser el doctor Hugo Moira, para que comencemos con las presentaciones. Doctor. Muteado. Tiene el micrófono apagado, doctor. Sí, el doctor. Agora sim. Estão me ouvindo? Agora sim. Sim. Boa noite a todos. É com muito prazer que eu fui convidado para... que eu recebi o convite, né, para coordenar essa série neurovascular do webinar Promedon, com convidados ilustríssimos, né? Fico muito feliz por estar aqui com vocês essa noite. E esse segmento de neurocirurgia vascular, ele está muito bem representado hoje aqui com o Dr. Matteo Bacanelli, o Dr. Matheus Reguin, certo? Eu vou falar também de aneurismas paracnoideus, Dr. Luiz Conteira, de MAVES. Então, veja, nós vamos falar das nuances mais técnicas e difíceis da neurocirurgia vascular. Os aneurismas da circulação posterior, MAVES, e os aneurismas paracnoideus. Com certeza vai ser muito bom, vai ser de muito aprendizado a todos. Un solo comentario antes de que empiece las presentaciones. Vamos a hacer un segmento de preguntas al final de las cuatro presentaciones de los doctores. El que quiera ir escribiendo en el chat las preguntas que tenga, puede ir haciéndolo por ahí para no olvidárselas. Y después, al final de la última presentación, las empezaremos a responder, ¿sí? Perfecto. Entonces, doctor Doria, ¿le parece que arrancamos con la presentación del doctor Bacanelli? Bom, então, nós vamos começar com a apresentação do Dr. Matteo Bacanelli, que vai falar do tratamento dos aneurismos da circulação posterior baseado em abordagens minimamente invasivas. Por favor, Dr. Matteo Bacanelli. Okay, muchas gracias. Oi. A compartir la pantalla. Ahí se ve bien. ¿Están viendo la diapositiva? Sí, doctor, falta que... Exacto. Ok, perfecto. Bien, bueno, antes que todo quiero agradecer la invitación. Es un placer para mí estar acá entre amigos, compartiendo lo que más nos apasiona, que es el tema de la cirugía vascular. Mi tópico de hoy va a ser el de los aneurismas de la circulación posterior y lo que serían los abordajes mínimamente invasivos para este tipo de aneurismas. Lo primero que quiero aclarar es que en mi hospital, desde que yo soy residente, los aneurismas de la circulación posterior forman parte del tratamiento endovascular. Este que están viendo es el flujograma que tenemos en el hospital desde hace ya 9 años. Y fíjense que toda la circulación posterior normalmente va por vía endovascular, salvo cuando hay un hematoma quirúrgico o algún paciente que tenga un aneurisma con cuello ancho o un aneurisma gigante. Esta decisión se dio por la dificultad que tienen este tipo de aneurisma. Son aneurismas que se encuentran ubicados por lo general muy cerca de la línea media, en un ámbito profundo, alejado de la superficie, y donde es difícil poder entrar por la presencia de la parte ósea, por lo general, en una de las dos partes de abordaje,
a diferencia de la circulación anterior, donde generalmente lo que necesitamos es una disección de dos partes cerebrales. La ubicación y el hecho de tener en el camino hacia los aneurismas múltiples nervios y arteria hizo que siempre la morbimortalidad asociada con estos aneurismas fuera considerada menor del punto de vista endovascular, razón por la cual en la indicación en nuestro hospital hasta el día de hoy es lo endovascular. Evidentemente hay algunos casos en los cuales la característica del cuello o estructural del aneurisma hace que vuelvan a llamarnos a nosotros neurocirujanos para operar. Desde que yo era residente, o cuando yo era residente mejor dicho, la cirugía de estos aneurismas era una cirugía compleja. Se requería generalmente abordaje de base de cráneo, abordaje far lateral, transcondilio, presigmoideo o abordaje pretemporales, porque en línea general eran la casi totalidad, yo diría, aneurismas rotos. Rotos y complejos en cuanto también al tamaño y a los pacientes. Lo que pasó, sin embargo, a lo largo de este periodo de tiempo, estos últimos 20, 30 años, que hubo un cambio de inflexión en la función de la neurocirugía vascular, que pasó de un patrón puramente terapéutico de tratamiento de la patología aguda a una parte más preventiva, razón por la cual el día de hoy el 85% de los aneurismas que se operan en mi servicio son de tipo incidentales y solamente hay un 15% que bajó también en cuanto a la prevención clínica que hacemos en aquellos incidentales no quirúrgicos que permite bajar mucho el índice de sangrado. No solo cambiaron los aneurismas, sino yo creo que a lo largo de estos años ha cambiado también la técnica quirúrgica. Nuestra base en la técnica quirúrgica claramente es la del profesor Gazi Jasserhill. Él fue el primero en plantear la famosa keyhole surgery, pero aclarando que lo mínimamente invasivo no tenía que ver con el hueso, sino tenía que ver puramente con el manejo del tejido cerebral. Es el que lleva a un nivel muy importante la disección cerebral, tratando de ser cuidadoso y lo más respetuoso posible del tejido cerebral. Yo creo que esa filosofía del doctor Jasserhill, unida al concepto microanatómico del profesor Rotor, fue la que ayudó a desarrollar toda la técnica a punto de partida del concepto del doctor Evandro Oliveira. Él agrega una fuerte base en la técnica, en muchos elementos ergonómicos, como ser el apoyo de la mano, la posición del cuerpo, la línea sagital de disección, que ayudaron a hacer la cirugía cada vez menos invasiva y entrar a lo que yo debería llamar el rectángulo dorado. Yo creo que el neurocirujano en 2021 es un cirujano capaz de operar en un escenario muy pequeño, como vemos en este rectángulo de 3 por 7 milímetros, y si aprende a tener movimientos precisos adentro de este rectángulo, la cirugía que requerían de abordaje más grande, como ser abordaje de base de cráneo, pueden ser hechas en abordaje con abordaje inclusive de craniotomía, como las mini terionales, mucho más pequeña de lo que se estaban utilizando de antemano. Y yo creo que esto repercutió también en la cirugía en circulación posterior de los aneurismas, si bien no tanto todavía en la parte del hueso, pero sí en los tipos de abordaje que nosotros podemos hacer. Para poder dar un ejemplo de esto, vamos a ver, si el tiempo da, tres tipos de aneurisma diferentes. Vamos a ver un aneurisma de la pica, vamos a ver luego un aneurisma basilar anterior, bien de línea media, y por último un tope de basilar en una condición de hemorragia subaracnoidea clara en agudo, como para ver que a veces lo mínimamente invasivo se puede aplicar también en condiciones menos propicias como son una hemorragia subaracnoidea. Arrancamos por un aneurisma de la pica. Es una mujer de 63 años con dos aneurismas incidentales, uno de comunicante posterior que fue clipado previamente a este aneurisma de 7.6 milímetros y este aneurisma de la pica de 5.33 milímetros. Nosotros tenemos un protocolo bien definido de aneurismas incidentales, aneurisma en persona de más de 50 años
y más de 5 milímetros son quirúrgicos. Razón por la cual este era un aneurisma quirúrgico. Por la característica del cuello de estar dilatando la parte proximal de la arteria cerebelosa posterior inferior, el endovascular decide no operarlo y pasar a neurocirugía. Acá vemos la angiografía anterior, donde vemos que es un aneurisma que está relativamente cerca a la línea media, posiblemente en una parte medular medial, en la zona medular lateral, como la define Lowton. Y mi pregunta es sobre la característica de este aneurisma, ¿qué tipo de abordaje utilizarían ustedes? ¿Si un retrosigmoideo, presigmoideo, retro translaberíntico o una transcondilar o transfosa condilar? Ahí no sé si Carolina hace la pregunta. Ahí arrancamos, doctor, vamos a lanzar la pregunta que tiene en pantalla el doctor. Les va a aparecer a ustedes y tienen que elegir la opción que les parezca más adecuada. Perfecto. Parece, bueno, damos 5 segundos más y ya cerramos la votación para ver los resultados. Doctor, ahora debería ver los resultados, ¿lo está viendo? Ok, sí, lo veo muy bien. Bueno, acá vemos que hay un 57% suboccipital retrosigmoideo y un extremo lateral transcondilar. Yo creo que es un aneurisma complejo para entrar en retrosigmoideo. La parte retrosigmoide es un abordaje más posterior cuando nosotros necesitamos seguir la dirección de la vertebral para ver el aneurisma y para poder tener un abordaje que viene más de inferior a superior, de lateral hacia medial y de atrás para adelante. Así que creo que el extremo lateral es tal vez mejor indicación que el suboccipital, pero yo quiero mostrarle transcondilar, que era el que hacíamos anteriormente, cómo se puede afinar a través de un abordaje mucho más simple que les presento, que es un abordaje que lleva ya mucho tiempo, de un gran amigo del doctor Evandro, que es el profesor Matsushima, que determina un abordaje a través de la fosa condilar. Se lo quiero presentar porque es algo realmente simple, es un poco como si fuera la parte del arterional para la circulación anterior y facilita muy bien y sin un abordaje complejo la operación a nivel de los aneurismas. Disculpe, tengo que ir por acá. Creo que estoy inhabilitado, puede ser, por lo anterior. Si le puede salga de la presentación y vuelve a entrar, porque a veces se traba. ¿Le dio con la flechita de abajo a la izquierda y no pudo, doctor? Sí, ahí estoy, Launchpad, pero no me lo toma. A veces. Ahí va, ahora sí. Ahí ahora está, sí. Perfecto. Okay. Es importante ver este dibujo anatómico del mismo profesor Matsushima, donde podemos ver la región del cóndilo, está la parte del cóndilo en C1, la unión atlanto-occipital, y el cóndilo a nivel occipital. Fíjense que el punto importante es el canal del 12º, el canal del hipogloso. Y a partir de eso, él define que todo lo que esté ubicado por arriba del canal se puede hacer a través de la transfosa jugular, mientras que para la transcondilia necesitamos patología que esté ubicada por debajo de este canal, que generalmente no es común. Así que este es un dibujo, se ve la parte del foramen magno, se ve la fosa condilar, que es esta que está ubicado por arriba del cóndilo, donde se encuentra el emisario, el canal condilio posterior, y este es el lugar de la craniectomía que hacemos normalmente suboccipital retrosigmoidea, y lo que es importante es agregar parte del drilado de esta porción sin entrar en la región condilar. Este es un dibujo donde se ve el abordaje del far lateral, se hace una resección evidentemente de la mitad posterior del arco de C1 y una resección de la parte del occipital. Esta parte del hueso es la parte que hay que drilar.
No hace falta bajar sobre el cóndilo, que está ubicado solo arriba de la vertebral, sino que drilando, un poco como hacemos con la ala mayor del esfenoide, cuando hacemos el abordaje terional, vamos a poder tener un ingreso muy fácil para estos tipos de aneurisma. Vamos a verlo en este, acá se ve mejor de nuevo, estamos con una visión posterior, el arco de C1, la arteria vertebral, este es el foramen magno y esta es la parte que hay que drilar. Sin entrar directamente en la región condílea, con levantar la dura madre, drilar esta parte de la entrada del foramen magno, facilita mucho la, digamos, la entrada para la cirugía. Vamos a ver este video. Es interesante porque en esta disección al principio no se sacó esta parte del hueso. Vamos a ver que este es un abordaje casi retrosigmoideo, yo les diría, y quiero ver después con el agregado del drilado de esta pequeña parte que le mostraba cómo cambia la exposición. Acá vamos a ver la técnica, estamos levantando la amígdala para ir a buscar directamente la arteria de la pica, para que la pica nos lleve directamente a la vertebral. Empezamos la disección para adelante, se ve el espinal, se ven parte de los nervios del hipogloso que vienen del surco preolivar para ir al canal del hipogloso. Acuérdense acá el dibujo que nosotros vimos, ¿bien? De sacar la parte de hueso, acá es lo que permite. Fíjense que ya estoy viendo la arteria vertebral y ahí es donde se va a hacer la disección. Acá estamos trabajando sobre el aneurisma, estamos liberando parte de los nervios del hipogloso que están ubicados justamente en el cuello, razón por la cual hay que ir disecándolo de a poco. Pero fíjense que poco estoy viendo la vertebral, en el caso que yo necesitaría poner un clip transitorio para tener un control proximal. Y esta es la diferencia. Miren, esta es la visión que nosotros teníamos antes con la arteria vertebral y la parte del aneurisma. Y esa es la diferencia simplemente después de ir drilando esa pequeña porción del foramen magno. Acá podemos ver mucho mejor el aneurisma. Hay que liberar evidentemente todas las raíces para poder, de la parte de los nervios, para poder luxar el aneurisma y poder pasar el clip acá. Acuérdense que toma la parte originaria, la parte inicial de la arteria vertebral, razón por la cual hay que cliparlo manteniendo el flujo de la vertebral. Se libera muy bien el cuello, se liberan las raíces que están muy pegadas. Fíjense que no estamos utilizando separador. En una posición de park bench position podemos trabajar perfectamente viniendo de abajo para arriba, habiendo drilado esta porción, pudiendo ver muy bien el aneurisma. Como yo no tengo control distal y tengo que ser un clipado fino, siempre pongo clip transitorio en estos casos, no hay que tenerle miedo. Y luego hay que reconstruir la parte alta de la pica a través del clipado. Este es un tipo de clip que es un poquito más plano. No voy a dar nombres comerciales, pero hay alguno que tiene un poquito más de rugosidades en la forma. Esta es una marca de clip que tiene un poco más plana y me da la posibilidad de moverme arriba del aneurisma con mayor seguridad. Ir cerrándolo de a poco, cerrando todo el origen de la vertebral. Ahí está. Una vez que se puso el clip, sacamos el transitorio y una vez con el Doppler tratar de definir que haya una buena circulación, evidentemente, tanto a nivel de la pica como a nivel de la vertebral. Siempre cuando es un aneurisma incidental y también cuando es roto, en mi opinión hay que pinchar el aneurisma. Acuérdense que en este caso es una cirugía preventiva, porque la paciente tenía un aneurisma incidental, razón por la cual tenemos que estar seguros que el aneurisma esté bien pinchado, razón por la cual lo pinchamos con una aguja de insulina y aspiramos el contenido para mostrar que el clip está bien cerrado. Muy bien. Esta es la tomografía postoperatoria para ver el abordaje limitado y cómo el clip puede cerrar muy bien el aneurisma. Acá lo tenemos en posición quirúrgica y fíjense lo que yo hablaba del drilado en la parte del foramen magno. Es drilar esta parte de hueso
en la parte lateral, evidentemente siempre con un far lateral para poder venir de más lateral para abajo, pero nada más que sacándose uno esta parte del hueso, podemos llegar muy bien, muy cerca de la línea media y podemos clipar sin problema aneurisma como este de la pica. Esta es la paciente y vamos a ver otro aneurisma, que es un aneurisma de la arteria basilar. Este es un paciente de 42 años que vino derivado bastante tiempo después de una hemorragia subaracnoidea. Tiene un aneurisma de la parte anterior de la basilar, cerca del origen de la aica, luego de la bifurcación, con la característica de tener una fenestración. Es muy interesante el caso. Miren la aica acá y el aneurisma, un aneurisma chiquitito, dirigido para adelante, exactamente en la línea media. Fíjense esta reconstrucción de la angiotomografía, cómo se ve que realmente el aneurisma está ubicado en la parte anterior de la arteria basilar y justo en la línea media. Entonces, de nuevo, la pregunta, ¿qué abordaje utilizarían ustedes? De nuevo estamos con el retrosigmoideo o el presigmoideo retro o translaberíntico, un Kawase o un extremo lateral supracondíleo. Ahí ya está la votación en pantalla, doctor. Vamos a dar unos segundos más para que respondan. Bueno, ya estamos, finalizamos la votación y ahora tendría que estar viendo, doctor, los resultados. Ok, ahí vamos, un retrosigmoide de un 22%, 33% subtemporal de Kawase y un extremo lateral. Bien, es posible, yo pienso que la posibilidad de hacer un subtemporal de Kawase es una buena oportunidad. Habría que hacerlo de una manera expandida para poder drillar no solo en la parte del Kawase, pero bien medial a la parte del nervio trigémino, un poco como hace Alicrist. Pero yo quiero mostrar cómo cuando vi el aneurisma, yo pensé que podía llegar por un suboccipital retrosigmoideo. Me pasa lo mismo que antes. Ok. O si no, por una visión que llegue más cerca de la basilar, que evidentemente es un abordaje de tipo presigmoideo. Esta es la visión que nosotros tendríamos de la arteria basilar anterior a través de un presigmoideo. Estas son fotos tomadas de Rotton. Sin embargo, haciendo un poquitito más de un abordaje más medial y separando un poco el séptimo del sincopar, del trigémino, del estrato acústico, se puede crear un espacio de entrada para poder tratarlo a través de presigmoideo. Así que yo me puse en campaña, digamos así, y esta es la cirugía. Esto de nuevo no es un presigmoideo puro, sigue siendo evidentemente un far lateral en el sentido que está drilada la parte siempre que dijimos antes de Matsushima y resecada la parte del asta posterior de C1. Bien. Y ahí estamos disecando, ya tenemos a la vista el espinal. Yo pido disculpas porque van a ver que hay algunas tomas que están mal editadas, entonces va a haber movimiento indebido. Acá estamos liberando el ligamento ubicado a nivel de C1. Acá se ve la raíz posterior de C2. No hay raíz sensitiva en C1. Estamos liberando el ligamento dentado en donde entra justamente la arteria vertebral. Pido perdón por esta edición. Para poder tener una parte de vertebral para el clipado transitorio en caso que fuera necesario. Bien, en el otro aneurisma sí yo lo reputé necesario porque era globuloso y porque tenía que maniobrar mucho sobre el aneurisma para poder poner el clip. En este caso solamente tener reparada la arteria vertebral y después ir directamente a abordar el aneurisma. Acá vemos el paquete estratoacústico, esta es la aracnoide de la parte lateral de la cisterna del ángulo ponto. De nuevo, estamos en park bench position con la cabeza absolutamente neutra, lo que me da un ángulo de 45 grados con el peñasco y que caiga el cerebelo solo sin necesidad de poner espátula y utilizando la retracción dinámica evidentemente del bipolar. Acá estamos abriendo la cisterna
se empieza a ver el trigémino abajo. Pido disculpas de nuevo por esta parte de la edición. Acá vemos el trigémino y de nuevo ahí ya estamos entre el séptimo, el octavo y el trigémino. Fíjense cómo se empieza a ver ya el aneurisma con el microscopio. Uno puede inclinar desde abajo para arriba y para ver la arteria basilar. Ahí hay que disecar evidentemente el aneurisma. Tenía pequeñas adherencias asociadas con el sangrado. Se ve un tinte exantocrómico en el fondo. Hay que hacerlo despacito, lentamente. El problema a veces para cortar estas bridas que están ubicadas y podrían complicar el clipado, se necesita cortar con la tijera. Acuérdense que la visión quirúrgica viene del ojo derecho, no es bilateral, así que evidentemente yo no me estoy tapando, pero en la filmación parece que la tijera que venga de la derecha tapa. Acá se ve el aneurisma. El problema es que si el clip me estaría tapando el aneurisma si entro en un espacio tan reducido como esto de 7 milímetros, razón por la cual utilicé otra marca de clip con una clipadora mínimamente invasiva de un brazo solo y un clip en bayoneta para poder apoyar la parte posterior sobre la protuberancia y la parte anterior de las dos ramas en la bayoneta que puedan clipar el aneurisma. De nuevo estoy entrando por la derecha, así que parece estar un poco escondido, pero se ven las ramas. Ahora lo vamos a ver mejor. Ahí se deja el clip. Fíjense que esto mide 3 milímetros, es para mostrar, el aspirador tiene 3 milímetros, que el espacio es de 6-7 milímetros. Y revisando después de nuevo se ve el clip bien colocado sobre la arteria basilar. ¿Bien? Ok. Este es el tipo de clipadora. Es una clipadora muy larga, evidentemente, con una parte de 7 milímetros. Hay otra empresa que es más clásica, digamos que tiene 13 milímetros. Y hay otros clips que están, por lo menos por llegar a la Argentina, que tienen un perfil todavía más fino que esto. Pero estos tienen 7 milímetros y me permitían entrar justamente en el eje para poder hacer el clipado del aneurisma de la basilar. Acá podemos ver cómo estamos muy cerca de la línea media. Ahí la angiotomografía y la angiotomografía donde vemos el resultado. Carolina, ¿cuánto llevo ya de charla? Yo creo que llevo ya mis 20 minutos, ¿verdad? Sí, doctor, me parece que estamos en tiempo. Ok, muy bien. Entonces, dejemos el tope de basilar. Era para ver un tope de basilar sangrado. Pero simplemente ahora quiero definir un poco que lo mínimamente invasivo en relación también a la circulación posterior viene del desarrollo de la técnica de la unión de la parte anatómico-quirúrgica. Evandro ha sido realmente un gran continuador de la filosofía de Jasser Hill y es el que más puso la atención sobre la adquisición de la técnica, técnica que se adquiere en el laboratorio. Yo desde el 99 que volví con Evandro empecé a hacer cursos de técnica en mi hospital. Llevamos ya creo que son cerca de 139 desde 1999 y es fundamental poder ir al laboratorio y con las ratas hacer disecciones, hacer bypass para aprender a moverse adentro del rectángulo dorado, lo cual está permitiendo hacer abordaje cada vez menos invasivo. Nos transformó en cirujanos cisternal y donde la verdad los abordajes también de la parte ósea están acompañando en la evolución estos abordajes mínimamente invasivos en la parte cerebral. Esto seguramente es muy importante para los pacientes y para poder mantener resultados cada vez mejores y más efectivos para nuestros pacientes. Muchísimas gracias. Obrigado, Dr. Matheus Pacanelli, excelente aula. Mostrou com muita precisão, né, como é que é possível abordar por técnicas minimamente invasivas aneurismas também da circulação posterior.
Meus parabéns, muito obrigado pela aula. Obrigado. E já na sequência, eu quero confirmar se o Dr. Matheus Reguim do Brasil está aí. Mas eu acredito que sim. Está aí, Matheus? Ótimo. Bom, é com muito prazer que eu apresento a Dr. Matheus Reguim. Ele vai falar agora, um amigo meu, nós trabalhamos juntos. Eu sou mais velho que ele, né, como fellow do Dr. Evandro, mas logo depois ele veio. Eu saí posteriormente, ele permaneceu. Enfim, Dr. Matheus vai falar sobre técnicas e nuances também das abordagens para os aneurismas da circulação posterior. É um prazer recebê-lo aqui, Matheus. Obrigado a toda o time da Promedon, obrigado meu grande amigo Hugo aí pelo convite. Matheus, meu amigo, tudo bem? Bom ver você, amigo, bom ver o Luiz também, que esteve com nós outros no laboratório. Prazer muito grande. Muito contente de estar aqui. Eu vou falar... Deixa eu começar lá em cima. A minha aula, eu vou mostrar menos cirurgia, mas eu vou discutir um pouco o que eu acho importante a gente entender da anatomia e da técnica, como a gente se preparar para fazer as cirurgias, as aneurismas da fossa posterior, de uma maneira segura. Né? Lembrar, o Matheus falou muito bem do professor Evandro, e as palavras dele são que as cirurgias minimamente invasivas são as que menos machucam o cérebro, que conseguem entrar, resolver o problema e sair sem ter lesão nenhuma ao paciente. Sempre que a gente vai discutir, vai olhar uma angiografia da fossa posterior, a gente tem que tentar ter uma visão em raio-x dessa angiografia e tentar entender o que está por trás dessa angiografia, tanto da parte óssea quanto da parte nervosa. Então, eu tenho que olhar essa angiografia e entender, peraí, o topo da basilar está aqui, a artéria está subindo, por que que ela está subindo? Eu tenho que entender isso. Então, o topo da basilar, a região do topo da basilar, a artéria cerebral posterior, ela passa acima do terceiro nervo. E o terceiro nervo é uma estrutura que está fixa na base do crânio. Então, se a artéria está subindo, a bifurcação dela é baixa, ela tem que subir para passar acima do terceiro. Se ela está descendo, a bifurcação é alta. Então, eu tenho que entender que eu tenho estruturas que são fixas, o osso, os nervos, e as artérias podem ser mais tortuosas, tem uma bifurcação mais alta, mais baixa. Então, sempre que eu olhar a angiografia, eu tenho que tentar entender o que está por trás dela. Então, eu estou vendo aqui, é que essa curvatura dela, eu sei que é o nível do contorno auditivo interno. Eu sei que essa curvatura aqui é na tonsila. Então, a gente sempre tem que olhar para a angiografia já tentando entender o que tem por trás dessa angiografia. Eu sei que aqui dentro está o meu mesencéfalo. Eu sei muita coisa só olhando a angiografia. Então, quando a gente vai falar de aneurisma da circulação posterior, a gente costuma dividir esses aneurismas em três localizações para entender como a gente vai abordar eles. Então, a primeira localização são os aneurismas distais da basilar, do terço distal, que a gente chama de aneurismas da região do topo da artéria basilar, que tem a saída da cerebelosa e o topo, né, a bifurcação do topo da basilar nas cerebrais posteriores. Eu tenho os aneurismas do terço médio da artéria basilar, que eu vou entender eles de uma outra maneira, preparar abordagens diferentes para ele, e os aneurismas do terço proximal da junção vértebro-basilar. Falando dos aneurismas da região do topo da artéria basilar, esse desenho é muito explicativo, porque o que eu preciso entender para planejar um acesso seguro, né? Lembrando dos princípios básicos para a clipagem dos aneurismas cerebrais, que são ter um controle proximal adequado, ter uma boa visualização tanto do aneurisma como de todos os vasos ao redor do aneurisma, todos os vasos relacionados com o aneurisma, e nessa localização principalmente das perfurantes, das tálamo-perfurantes. Então, quando eu olho uma angiografia para eu preparar a minha cirurgia, eu preciso entender qual que é a relação do topo da artéria basilar com a clinoide posterior, com o dorso da sela. Por quê?
Uma coisa é essa bifurcação, se é o nível do dorso da sela, eu vou ter uma dificuldade que eu vou ter que enfrentar. Se essa bifurcação for alta, mais alta que o dorso da sela, olha aqui na anatomia, a bifurcação vai estar aqui em cima. Muitas vezes praticamente cravada aqui no terceiro ventrículo. Então eu vou ter que ter uma visão de baixo para cima. Se eu não estiver preparado para isso, muitas vezes eu vou ter dificuldade para conseguir enxergar o aneurisma e enxergar as perfurantes que vão estar saindo atrás do aneurisma. Da mesma maneira que se essa bifurcação for baixa, se ela for mais baixa que o dorso da sela, então eu não vou conseguir ver esse aneurisma. Se eu não for preparado para tirar esse osso aqui e conseguir fazer uma exposição, um controle proximal, uma clipagem adequada. Então, falando nos aneurismas da região do topo da artéria basilar, a gente discute, a gente pensa em abordagem de acordo com a altura da bifurcação. Então, uma coisa é uma bifurcação ao nível do dorso da sela, outra coisa é uma bifurcação acima, mais alta, bifurcação alta. Está vendo aqui? Por que que eu sei que ela é alta? Porque olhando essa angiografia, eu vejo a minha cerebral posterior descendo. E se a cerebral posterior está descendo, ela está descendo por quê? Porque ela está passando em cima do terceiro nervo que está aqui. Então, eu sei, olhando essa angiografia, que isso aqui vai estar praticamente cravado no terceiro ventrículo. Se eu não fizer um acesso que impossibilite olhar de baixo para cima, eu não vou conseguir ter uma visualização adequada para clipar com segurança esse aneurisma. Da mesma maneira que essa angiografia aqui, a cerebral posterior, depois da bifurcação, ela subiu para passar por cima do terceiro que está aqui. Então, eu sei que isso aqui vai estar escondido atrás do meu dorso da sela. Se eu não for preparado para isso, como vocês vão ver nas imagens que eu vou mostrar da cirurgia, eu nem vou ver o aneurisma. Então, eu preciso entender isso para planejar a minha abordagem. Então, para os aneurismas que são ao nível do dorso da sela, olha como a cerebral posterior sai reta aqui. Eu sei que esse aneurisma está ao nível do dorso da sela. Como que eu vou fazer a minha abordagem para esse aneurisma? Qual é a escola que o professor Evandro nos ensinou a fazer isso? A gente faz um acesso chamado de pré-temporal. A diferença dele é que eu vou mostrar sempre as imagens do que eu dissequei no laboratório, que é no laboratório do Dr. Rotto, e como a gente aplica isso nos pacientes. A incisão vem até a LM pupilar contralateral. Por quê? Para eu conseguir, após fazendo a dissecção interfacial, né, lembrando, para proteger os ramos frontais do facial, eu conseguir ter uma exposição bem baixa. Muitas vezes eu preciso tirar o zigoma para conseguir rebater bem baixo esse meu músculo temporal. Às vezes eu não preciso. Eu consigo rebater deixando o zigoma aqui. Aí eu rebato bem baixo o temporal, porque eu vou fazer uma craniotomia, não uma craniotomia pterional clássica, uma craniotomia que a gente chama de pré-temporal. Por quê? Porque além dela me expor a fissura silviana, ela vai me expor o polo temporal. Isso vai ser importante nesses casos, por quê? Porque ela vai me oferecer uma via transilviana, que na grande maioria das vezes eu vou conseguir clipar e ter uma visualização adequada do aneurisma do topo da basilar, mas muitas vezes eu vou precisar ver mais. Então eu vou precisar entrar pela frente, pelo polo temporal, uma via chamada de têmporo polar, pensando, ou vou entrar por baixo do temporal. Às vezes eu estou vendo o aneurisma pela via transilviana, mas eu não consigo olhar direito a minha perfurante. E aí eu vou dar uma volta, eu vou mostrar para vocês, estou aqui mostrando via transilviana. Às vezes eu vou precisar olhar mais por aqui, olha como eu consigo ver aqui, mas aqui já está me expondo melhor meu terceiro aqui, eu consigo ter uma visão melhor desse espaço aqui. E muitas vezes eu preciso até entrar em subtemporal, olha como vai ampliar minha visão posterior ao aneurisma. Então, eu vou, por essa via, conseguir trabalhar nos principais triângulos que eu preciso para chegar no topo da basilar, que é o triângulo ótico-carotídeo, mas eu vou ter bastante espaço para trabalhar pelo triângulo carótido oculomotor, às vezes até pelo oculomotor borda livre da tenda. Eu tendo esse espaço, eu posso usar de outros recursos, eu vou até mostrar a cirurgia agora do professor Evandro, que a gente pode coagular comunicante posterior no seu terço distal para ampliar mais esse espaço. Então, aqui uma demonstração para vocês entenderem o que eu ganho com acesso pré-temporal. Então, aqui estamos coagulando, a professora Ivana, coagulando uma veia ponte, uma veia do polo temporal, e olha o que consegue fazer com o temporal. Você consegue levantar o temporal e olha como ampliou a minha visão. Se não é uma via pré-temporal, a gente não tem essa visão da região do topo da basilar. Olha como eu estou olhando
a região do topo da basilar, aqui ele vai coagular a comunicante posterior, aqui no terço distal, né, uma comunicante fetal. As perfurantes saem, na maioria das vezes, das mais anteriores a isso. E aí, por uma via, olha que eu estou trabalhando, por uma via temporopolar, pela frente do polo temporal. Então, olha como a gente consegue ver bem melhor as perfurantes utilizando essa via. E aí consegue botar o clipe com segurança, né, visualizando tudo que a gente precisa ver, P1 contralateral e as perfurantes principalmente. Então, é um acesso muito versátil para os aneurismas desta região, porque você consegue ter no mesmo acesso esses diferentes ângulos de visões que vão ser muito importantes para a gente. Então, aquele aneurisma, ao nível do dorso da sela, uma visualização boa pela via, novamente, eu não estou transilvendo aqui, está temporopolar, para conseguir clipar com segurança. Já os aneurismas mais altos, o que acontece com esses aneurismas? O que a gente tinha visto antes. Ele vai estar cravado no assoalho do terceiro ventrículo. Então, conforme eu abro o crânio, faço uma craniotomia, e eu vou olhando para cá, eu vou precisar olhar para cima, se eu começar a querer vir com o microscópio para frente e angular para cima, o rebordo orbitário vai me atrapalhar. Então, nesses casos, esse é o caso daquele aneurisma. Eu já sabia que isso ia acontecer. A gente já retirou a órbita de antemão. Não vou ter dificuldade no aneurisma para depois ter que voltar atrás e tirar a órbita. Aquele aneurisma é muito alto. Eu já sei o que vai me dificultar. Porque eu já estudei muito no laboratório, te conhece a anatomia. Então, é importante saber isso, porque aí quando você tira a órbita, você vê um acesso direto. Olha que diferença. Olha aqui, está uma bifurcação da basilar. Isso aqui é um espécime ao nível do dorso da sela, mas se ela fosse aqui em cima, olha como, olhando de baixo para cima, sem a órbita eu consigo ter uma visão mais alta. Né? Aqui eu estou vendo um óptico, aqui eu estou vendo outro. Se a gente não faz uma órbita zigomática, a gente não consegue ver de baixo para cima, igual a gente está tendo esse ângulo de visão aqui. Então, nesses casos, a gente já tira a órbita. Muita gente tem medo de tirar a órbita, achando que vai deixar um defeito estético na paciente. Aqui é um paciente no pós-operatório, a gente fecha com plaquinha, parafuso e com cimento, corrige com cimento, não dá nem para ver que lado que foi a abordagem. Então, a questão estética, se for bem feita, a órbita zigomática não é problema. Com relação aos aneurismas baixos, a gente já vê pela figura que acontece, eles vão estar escondidos atrás do dorso da sela. Então, esses aneurismas vão me trazer uma dificuldade, ou esse aneurisma está escondido. Cadê meu princípio básico da clipagem do aneurisma? Meu controle proximal. Controle proximal da cara a gente faz do pescoço, mas da basilar não dá para fazer. Então, esses aneurismas eu tenho que ir preparado, eu preciso tirar a órbita? Não, porque o aneurisma não está para cima, ele já está lá embaixo. Eu vou fazer uma via transilviana, só que aí eu vou precisar fazer uma via transilviana transcavernosa. Então, a gente lembra que a gente pode entrar pelo teto, pela parede lateral do seu cavernoso. Aqui eu vou entrar pelo teto. Tá aqui já, de novo, mesma coisa do outro caso. Mostrando o treinamento no laboratório e a cirurgia. Aqui a gente já fez a clinoidectomia anterior. Mas o que está... Cadê meu aneurisma? Eu nem vejo ele. Por quê? Porque eu tenho isso daqui me atrapalhando. O que é isso daqui? O dorso da sela. Então, como que eu tiro o dorso da sela? Primeiro eu libero o terceiro nervo. Depois eu abro a dura sobre o dorso da sela. Com bastante cuidado a gente drila a dura, a clinoide posterior, vai sobrar a quinoide atrás da clinoide posterior, no clivo superior, abrindo essa dura e abrindo a aracnoide, eu vou ter um baita de um espaço. Olha a diferença que eu tinha, olha o espaço que eu vou abrir com esse acesso transcavernoso, transteto do seio cavernoso. Então, aqui mostrando antes, olha o espaço que eu tinha aqui antes, olha o espaço que eu tinha aqui antes, eu não vi o aneurisma. E olha o espaço que eu vou ter depois, após a abertura do teto do seu cavernoso e drilagem da clinoide posterior. Então, para isso, eu já sei, olhando a angiografia, eu já sei que eu vou ter essa dificuldade. Eu já vou preparado para isso. Não adianta chegar na hora da cirurgia e querer uma broca diamantada delicada para drilar a clinoide posterior e não ter. Por quê? Muitas vezes isso acontece. Vê que não deu certo a estratégia, você precisa mudar no meio da cirurgia e não consegue, porque você não tem material. Então, sabendo que é uma bifurcação baixa, eu já vou preparado para isso. Os aneurismas do terço médio da artéria basilar são os aneurismas, ao meu ver, mais
difíceis de serem tratados cirurgicamente da fossa posterior, tá? Como esse da origem da aica. Por quê? Porque eles são muito baixos para você vir por cima. O controle proximal é praticamente impossível de vir por cima. E se você vir por baixo, quem não tem muita experiência com acesso far lateral, acho que às vezes o far lateral você consegue chegar muito alto. Só que se você faz um far lateral, você começa a inclinar o microscópio também, vai ter uma hora que o tubérculo da jugular vai atrapalhar nosso ângulo de visão. Então, não é um acesso para far lateral. Ah, o retrosigmoideu. O retrosigmoideu, você não consegue ver bem também, você tem que retrair muito. Para esses aneurismas, o melhor acesso é um acesso pré-sigmoideu. Mas um acesso pré-sigmoideu simples, não. A gente sempre vai fazer um pré-sigmoideu, a gente faz um acesso pré-sigmoideu combinado. Então, acesso pré-sigmoideu combinado supra e infratentorial. A gente abre a dura pré-sigmoideal, mas tem que abrir também a tenda do cerebelo para ganhar o espaço. E lembrar que se a gente vai abrir a tenda do cerebelo até o final, o último corte da tenda do cerebelo eu só posso dar depois que eu identificar e separar o quarto nervo craniano. Então, é um acesso muito bom, porém é um acesso muito difícil, um acesso trabalhoso, às vezes o paciente sai com zumbido. Então, a gente tem que decidir bem quando indicar a cirurgia para esses aneurismas do terço médio. Tá? Então, novamente, o nosso treinamento no laboratório, quinto, sétimo, oitavo e pares baixos, e o que a gente vê na cirurgia, sétimo, oitavo e pares baixos aqui. E aí, com esse acesso, a gente consegue ver bem a basilar, tem um controle proximal aqui embaixo, e clipar o aneurisma. Mas é uma coisa cada vez mais rara. Esses aneurismas, a minha preferência, quando possível, é sempre tentar o tratamento endovascular. Já os aneurismas do terço proximal e da junção, da junção vértebro-basilar, esses aneurismas são frequentes e são aneurismas muito bem tratados cirurgicamente. Tá? E a via de escolha, a não ser que ele seja bem distal, quando ele é distal, ele já é mais na linha média, você pode fazer uma craniotomia suboccipital mediana, mas na grande maioria das vezes são aneurismas mais proximais na saída da paica, então a gente opta por fazer o acesso far lateral. E quais são as considerações que eu tenho a fazer do acesso far lateral? Ele pode ser feito com paciente semissentado, eu adoro fazer semissentada para tumores, quase todos eu uso a posição semissentada, mas para aneurismas de paica a gente pode fazer em posição ventral, que vai muito bem, né? Os últimos que eu fiz de paica eu fiz em posição ventral. Você pode fazer incisão em C, eu prefiro fazer em taco de rock, porque eu consigo preservar melhor a musculatura pela nossa técnica. Então, como a gente faz? A gente faz essa incisão ampla, eu venho com o monopolar, lembrando que a musculatura superficial se insere na linha nocal superior, então eu venho desinserindo toda a musculatura superficial em plano único até chegar na gordura, que eu vou ter um plano de gordura separando a musculatura superficial da profunda, e aí eu vou preservar os meus músculos da camada profunda que vão estar aderidos na linha nocal inferior. Então, de novo, aqui meu treinamento no laboratório, aqui a minha cirurgia é uma reprodução. Reto capitis menor, posterior menor, capitis posterior maior, oblíquo inferior e oblíquo superior. Eu sei que a minha vertebral vai estar aqui, é um ponto de referência para eu achar a minha vertebral e depois rodar a minha craniotomia. Aí, uma dúvida que sempre surge. Ok, fiz a craniotomia. E o côndilo? Quanto eu vou ter que drilar desse côndilo? Como eu vou lidar com o côndilo? Muitas vezes você faz um fato, você nem precisa drilar o côndilo. Você tira pelo menos metade do arco posterior de C1, mas quando é um tumor grande, você não precisa mexer no côndilo. Agora, para aneurisas, muitas vezes a gente tem que drilar para ter um acesso melhor. Quanto eu vou drilar? De novo, laboratório, cirurgia. Eu vou drilar o côndilo até expor o meu canal do hipoglosso? Até expor o meu canal do hipoglosso e deixar só o tubérculo da jugular aqui em cima? Não. Na grande maioria das vezes, eu vou precisar drilar um pouco do côndilo. Tá? Mas eu preciso entender a diferença que o côndilo faz, esse ângulo na frente da minha visão, e a hora que eu tirar o côndilo, o quanto isso vai me retificar, o que vai me facilitar. Então, aqui é um caso do aneurisma pequeno, mas eu acho interessante para falar para vocês como a gente lidou com o côndilo nesse caso. Então, é um aneurisma pequeno, na saída da vertebral, então eu sei que ele é proximal, vai estar mais anterior. Então, já vou preparado para fazer um far lateral, né? E aí eu começo a drilar o côndilo, o paciente em posição ventral,
né? Não precisei de secar vertebral, nada disso, eu deixei o plexo venoso sobre ela e eu drilo o côndilo, eu retifico, retifiquei o côndilo. E aí, ok, eu acho que tá bom. Então vamos abrir a dura e vamos ver se tá bom. Você vê que é um movimento rápido, abri a dura, não gostei, achei que faltou um pouco de espaço. É questão de segundos, voltei e drilei mais um pouco. Ok, drilei mais um pouco. Quanto? Ah, vou drilar o côndilo inteiro, precisar manipular vertebral. Tudo isso eu estou agregando risco para o paciente. Não precisei, drilei mais um pouquinho, achei que já estava bom. Sei que eu praticamente não perdi tempo nessa manobra. Olhei de novo. Não, ainda tinha ficado uma pontinha na minha frente. E aí eu acabei de drilar, fui lá embaixo, drilei essa pontinha, mas, novamente, não foi uma drilagem agressiva do côndilo. Foi o suficiente para eu ter segurança e espaço para fazer uma clipagem adequada. Agora sim, eu ganhei o espaço que eu precisava para ver meu aneurisma. Tá? Então, entendendo que o côndilo estava aqui, ó, eu drilei o suficiente para agora ter espaço, abrindo a cisterna magna, ter espaço, já achei minha paica aqui, é só eu seguir ela proximalmente e ter espaço para achar meu aneurisma. Eu vou passar mais rápido para eu achar o aneurisma e com segurança. Também estou tendo espaço aqui, trabalhando pelas janelas normais. Podia ter feito um acesso pequeno? Podia, mas eu fiz um acesso que eu desinseri a musculatura com segurança. Eu vou reinserir toda a musculatura superficial. Olha como eu tô vendo esse aneurisma com clareza, com espaço. Estou fazendo uma clipagem sob visualização direta. Né? Às vezes o aneurisma está na frente, a gente usa um clipe em baioneta. Então, com segurança. Então, um acesso que muitas vezes na pele é um pouco maior, mas a gente consegue fazer uma cirurgia com bastante segurança. Novamente, seguindo as palavras do professor Evandro, sendo minimamente invasivo no cérebro, e não tanto na pele nem no osso. Então era isso que eu tinha para falar, acho que eu bati meus 20 minutos aqui certo. Agradecer a equipe, em homenagem ao professor Evandro, agradecer todo o grupo do servidor público, tenho a honra de ser o coordenador do serviço de base de crânio lá, e falar para todo mundo queira aprender como o Hugo fez e continua fazendo, como meu amigo Matheus também já estudou muito e continua estudando até hoje, já com a enorme experiência que tem no laboratório, como o Luiz já veio para o nosso laboratório. Então, quem quer fazer a cirurgia bem feita, tem duas coisas que são imprescindíveis, além do caráter da pessoa, que é passar muito tempo estudando no laboratório e aprender com os grandes mestres. Eu tenho a honra de ter aprendido muito com muitos mestres, em especial com o professor Evandro. Era isso que eu tinha para falar. Muito obrigado. Parabéns, Matheus. Parabéns, excelente aula. A anatomia, ela é sempre fascinante. Não tem como. Todos nós que somos neurocirurgiões vasculares, quem quer fazer neurocirurgia vascular, os residentes que estão aí, vocês vão perceber uma constante. O estudo é imprescindível, o laboratório é imprescindível e aprender com grandes mestres. Tá? Nós temos essa responsabilidade de, que não é pequena, de evoluir. Então, assim, pode parecer um pouco até ousado, né? Falar em evoluir. Evoluir acima de quem? Do Dr. Evandro, acima do Dr. Rotton, acima do Dr. Yazar Gil, mas essa é a nossa função, evoluir a partir dos conhecimentos que nós já temos e fazer da neurocirurgia vascular cada vez mais competitiva, principalmente com relação à endovascular, que está aí. Parabéns, excelente aula. Então, nós vamos passar agora para o Dr. Luiz Contreira. Com muito prazer, nós vamos continuando aí na nossa viagem pela América Latina. Já passamos pela Argentina, pelo Brasil, e agora vamos para o Chile, também com um aprendiz aí do Dr. Jorge Mura,
que muito vai nos acrescentar, falando sobre malformações arteriovenosas cerebrais. Dr. Luiz Contreira. Olá. Buenas noches. Muchas gracias por la invitación. Se ve bien ahí la presentación, ¿no? Sí, conseguimos. ¿Y doctor? Sí. Ya. Bueno, muchas gracias al comité organizador, gracias a Promedón, y es un honor estar con grandes neurocirujanos de la región, y sobre todo con Mateo, que lo conocí cuando estaba terminando mi residencia en neurocirugía y estuve en el laboratorio del doctor Evandro. Tengo los mejores recuerdos, ya que él fue, en esa época era fellow clínico de él, y la verdad fue muy amable conmigo, me enseñó bastante. Entonces, vamos a hablar de malformaciones arteriovenosas cerebrales. Es un tema bastante complejo, hay que tratar de un poco agrupar, y más que mostrar técnica quirúrgica, que le voy a mostrar algo bien conciso, sino más que nada ver qué malformaciones debemos tratar ahora, posterior al estudio Aruba, y ver todas las alternativas de tratamiento que existen, ¿ya? Porque parte de la complejidad de estas lesiones, más allá de que quirúrgicamente son muy complejas, es decidir cuál tratar y cómo tratar. Estos son los lugares donde yo trabajo acá en Santiago, en Chile, el Hospital Clínico de la Universidad de Chile está a la izquierda, que es donde yo realicé mi residencia y actualmente trabajo como encargado de toda la patología vascular y de la base del cráneo. Y a la derecha, Clínica Las Condes, donde tengo la fortuna de seguir trabajando con mi profesor, el doctor Jorge Mura, lo que me lleva a continuar aprendiendo cada vez que lo opero. Como dice Mateus, en el fondo uno debe seguir a grandes maestros, y él es un gran maestro para mí. Entonces, el temario, vamos a ver un poco, a grandes rasgos, la definición, cuál es la historia natural, que es una parte muy importante de esta patología, porque es lo que debemos saber para ofrecer alguna terapia, qué alternativas terapéuticas existen y algunas cosas especiales como qué relación tienen estas malformaciones en cuanto al tratamiento de la epilepsia y un poquito de malformación arteriovenosa y embarazo. ¿Qué son las malformaciones arteriovenosas? Bueno, son lesiones vasculares focales que consisten en un enredo vascular, una red vascular anómala fistulosa, que comunica al sistema arterial y venoso sin haber una porción capilar entre ellos, ¿ya? En el fondo es una comunicación anormal y directa entre el sistema arterial y venoso cerebral. Es importante decir que no existe tejido cerebral funcional dentro de la malformación, ¿ya? Eso histológicamente y funcionalmente es así. En cuanto a la historia natural, hay varios estudios y está más o menos bien definido que el riesgo de ruptura de una malformación arteriovenosa incidental, es decir, que no ha tenido ruptura, es en promedio más o menos un 2% por año, ¿ya? Eso hay varios estudios prospectivos, seguimiento de malformaciones no rotas incidentales, y ese es el riesgo por año que nosotros debemos informar al paciente. Y este riesgo aumenta en el caso de que la malformación haya sangrado a más o menos el doble, un 4.5% por año. Algunos dicen que eso, ese riesgo es básicamente de los primeros 5 años y después vuelve a ser el riesgo de una malformación rota, pero eso no está tan claro. Factores de riesgo de la arquitectura de la malformación están descritos. Bueno, ya hablamos de la hemorragia previa. Si la localización es profunda, infratentorial o tiene drenaje venoso profundo, es una malformación que tiene más riesgo de sangrar. Y si tiene algunos hallazgos concurrentes, como son los aneurismas de flujo que pueden ser intranidales o alejados de estas lesiones. También, si hay estenosis o ectasia del drenaje venoso, estas malformaciones estarían en un mayor riesgo de ruptura. ¿Qué significa o qué le significa al paciente tener una hemorragia por una malformación arteriovenosa?
La verdad es que tiene un 10% de mortalidad tras la primera hemorragia y una morbilidad más o menos de un 40%. No es inocuo para el paciente, si bien es cierto, quizás no es tan grave como una hemorragia solangoidea por un aneurisma roto, pero sí tiene riesgo de mortalidad y morbilidad. En el caso de las malformaciones rotas, en el fondo, ¿cómo podríamos definir el riesgo del paciente? Se puede ocupar la escala de Hemphill o la escala de hemorragia intracraneal que todos conocemos, y lo que cambia es el volumen, en el fondo, el corte de volumen, que sería 37 ml, y la edad, que en vez de ser de 80 años, 41 años, y ahí podríamos tener un estimado del riesgo en el caso de que esta malformación se rompa. Ahora, ¿qué pasa en las malformaciones no rotas? Todo cambió después del 2014 con el estudio de Aruba, que mostró que el tratamiento intervencional llevaba un mayor riesgo que la observación de esta lesión. ¿Y cómo puede ser eso? Si es que nosotros sabemos que estas malformaciones tienen un riesgo más o menos de un 2% por año de ruptura, y si hay ruptura, tienen un 10% de mortalidad y más o menos un 40% de morbilidad. Hay muchas críticas al trabajo. Primero, que estaba diseñado para reclutar a cerca de 1.700 pacientes, pero finalmente se randomizó solamente 110, 116 pacientes a un tratamiento intencional y 110 al tratamiento médico. Y lo otro es que la microcirugía está subrepresentada en este trabajo. Como vemos arriba a la derecha, la verdad es que del total de los pacientes que fueron a una terapia intervencional con intención curativa, a microcirugía sola fueron 5 pacientes, a embolización y microcirugía fueron 12, y a las 3 terapias solo 1, siendo el mayor porcentaje de tratamiento realizado en este grupo la embolización sola y la radiocirugía, que como vamos a ver, quizás no son la mejor alternativa para muchas de estas malformaciones y tienen una morbilidad en muchos casos mayor que la cirugía. En todo caso, bueno, el Aruba no es un trabajo que es bueno, pero que tiene estas críticas que le podemos hacer. ¿Y qué ha llevado? Ha llevado a que las malformaciones no rotas haya bajado el número de tratamiento y que cambiemos el enfrentamiento ante estas lesiones. Yo recuerdo cuando era residente, no sé, MAP que se encontraba, MAP que se trataba, y eso podía ser tanto quirúrgicamente o con embolización en múltiples sesiones hasta que ya no diera más, incluso 7, 8 sesiones, y muchas veces sin lograr una exclusión completa. El trabajo Aruba recalca que el tratamiento el tratamiento, ya sea cualquiera de las modalidades, tiene un coste de morbilidad y mortalidad para el paciente, es decir, que no es inocuo, no es llegar y operar. Y yo creo que limita el tratamiento endovascular con una intención curativa. ¿Ya? Lo vamos a ver más adelante, y la verdad es que el porcentaje de cura con tratamiento endovascular solo es bajo, con alta morbilidad. Y nos lleva a tener un tratamiento individualizado y muchas veces multimodal, es decir, con mezclando técnicas. ¿Cuáles son las opciones terapéuticas? Hay varias. Está la microcirugía, la embolización, tratamiento endovascular, la radiocirugía, y la combinación de estas, ¿ya? Y indudablemente la observación. Es decir, en muchos pacientes donde la morbilidad es muy alta, la verdad es que, perdón, donde la morbilidad esperada de cualquier tratamiento es muy alta en relación a su historia natural, la verdad es que la observación es la mejor alternativa. ¿Cómo tomo la decisión? La verdad es que hay que sopesar un poco el riesgo del procedimiento a lo que vamos a someter al paciente versus la historia natural y los factores de riesgo de ruptura de la malformación. Si hablamos de microcirugía, la verdad es que la microcirugía es la que tiene un mayor índice de obliteración de la malformación, esto por angiografía. Ya la serie habla de un 90 y un 96% de obliteración completa de la malformación. Siendo diferente la radiocirugía, que es un 57%, y la embolización sola, que va entre un 13 a un 50% solamente de obliteración completa de la malformación. ¿Por qué es importante? Porque cuando uno se embarca en el tratamiento de una malformación arteriovenosa, uno debe apuntar hacia la cura. No, uno no puede dejar una malformación arteriovenosa tratada a media
excepto casos muy, muy puntuales que vamos más adelante, con, que uno trata solamente el factor de riesgo, malformaciones que son intratables, pero uno no debería dejar una malformación tratada media porque uno no elimina el riesgo de sangrado y hay trabajos que muestran que estos tratamientos parciales, la verdad es que pueden llevar incluso a un mayor riesgo de hemorragia que si uno no hubiera tratado la malformación. Esto es otro trabajo que está en el World Neuro Surgery que habla del tratamiento multimodal y se pueden ver en los gráficos de la izquierda todos los tratamientos que incluyen cirugía, es decir, cirugía sola, embolización con cirugía y cirugía con radiocirugía, son los que tienen un mayor índice de curación. Ya la embolización sola está en un 58% y la radiocirugía en el rango del 65%. ¿Cómo definimos si un paciente es candidato a cirugía? Bueno, hay escala, está la escala de Spetzler, que es una escala antigua, que hay que considerar eso, que la morbilidad probablemente en esos pacientes es mayor que la que descrito en ese trabajo, es mayor probablemente que si lo hubieran hecho ahora, uno por la técnica quirúrgica y por los cuidados postoperatorios, y que se suplementó con una revisión, una escala del doctor Michael Loddon, donde se sumó a esta clasificación clásica de Spetzler, la edad del paciente, si la malformación estuvo rota o no, y si es una malformación difusa o compacta. Y eso da, en el fondo, una escala que nos permite prever cuál será la morbilidad del paciente. Hay un corte entre el grado 4 y 5 de la escala combinada, y después entre el 6 y el 7, donde salta ya menos de un 27 a un 54%. Nosotros no operamos, la verdad es que en esta escala combinada, sobre 7. Y 5 y 6 hay que discutirlo muy bien, muy, muy bien con el paciente. Consideraciones técnicas, bueno, ya está más decir, la anatomía es todo en la cirugía, es algo que tanto el doctor Jorge Mura, que aprendió con el doctor Evandro, el doctor Rotton, recalcaron y que yo creo que ha hecho el gran cambio en la neurocirugía actual, y tener un plan quirúrgico. Estas malformaciones probablemente, según mi forma de ver, son las más desafiantes para nosotros, porque son muchas veces dentro de la planificación impredecibles y son cirugías de mucha paciencia y a veces tolerancia a la frustración porque pueden sangrar y uno lo puede pasar un poco mal. Uno debe contar con el instrumental adecuado. Nosotros ocupamos y eso lo aprendimos en Japón, un aspirador irrigador que nos permite tener mayor control y lavar para ver mejor durante la cirugía, unas tijeras, buenas tijeras y unos buenos bipolares. La fluorescencia intraoperatoria, como podemos ver aquí a la derecha, es importante porque nos permite ver en tiempo real la fase arterial, capilar y venosa. ¿Por qué es importante? Porque muchas veces estas venas arterializadas son difíciles de distinguir de realmente arteria y es importante preservarla hasta el final de la cirugía. La neuronavegación, la verdad es que sirve solamente mi visión para hacer la craneotomía en malformaciones pequeñas. Recalcar que la craneotomía en este caso, si bien es cierto, todo avanza hacia la mínima invasión en el fondo hacia el cerebro, pero implica hacer un acceso grande y amplio para poder trabajar tranquilo. La angiografía intraoperatoria es una buena herramienta para detectar puntos ciegos que nosotros no podemos ver con la endocianina, y el neuromonitoreo es algo que nosotros ocupamos cada vez más, que nos permite monitorizar los potenciales locados motores sensitivos y en algunos casos muy particulares hacer estimulación cortical directa, pero la verdad es que eso lo ocupamos poco en la malformación. Este es un paciente de una malformación arteriovenosa rota, 28 años, que nos llegó con un bajo Glasgow y que mostraba en el fondo ese gran hematoma izquierdo, frontal izquierdo con presión ventricular, con esta angiografía que mostraba una malformación arteriovenosa Spetzler 3, frontal izquierda. Esta malformación, nosotros decidimos embolizar ese gran pedículo de la arteria cerebral media izquierda, que es lo que se hizo acá. Y esto previo a la evacuación del hematoma, y una vez, en el mismo tiempo de la evacuación del hematoma, resecar la malformación, en este caso con muy buenos resultados, la verdad con una exclusión completa de la malformación, y con una muy buena recuperación de la paciente. La paciente volvió a hacer su vida normal
más o menos a los tres meses. ¿Por qué la muestro? Porque en general nuestra conducta es que si el paciente necesita resecar el hematoma quirúrgicamente y nosotros consideramos que la malformación es resecable, nosotros en el mismo tiempo, en agudo, resecamos el hematoma y la malformación. Sabemos que hay muchas escuelas que pregonan esperar, es decir, sacar el hematoma y esperar a más o menos un par de semanas que el cerebro esté más tranquilo y ahí atacar la malformación. Por eso creemos que si nosotros hacemos una cirugía, en el fondo la rehabilitación del paciente podría ser mejor. Y eso está respaldado en algunos trabajos que muestran la resección en agudo de estas malformaciones en las primeras 24 horas o 72 horas con un buen outcome neurológico y una buena porcentaje de resección. Ahora, otra patita del tratamiento es la terapia endovascular. ¿Cuál es el objetivo de la terapia endovascular? A mi forma de ver, en la malformación arteriovenosa, es la disminución del flujo preoperatorio y principalmente la embolización de ramas profundas que son de difícil acceso en la cirugía, ¿ya? Y que son fuentes de complicaciones, de hemorragia y de dificultades quirúrgicas. Y la otra son embolizaciones de objetivos específicos, por ejemplo, aneurismas de flujo o aneurismas intraaneales. Otras indicaciones podría ser una terapia paliativa, por ejemplo, en grandes malformaciones que causen síntomas por robo de flujo. Si uno va a hacer radiocirugía para disminuir el volumen de la malformación y así darle mayor tasa de éxito a la radiocirugía. Y por último, curativa, que la verdad es que para un muy pequeño subtipo de malformación. Si vamos a los trabajos, la verdad es que la terapia endovascular con intención curativa tiene un 51% de éxito, que es bajo, con una alta morbilidad, un 12% y con 7% de secuelas definitivas. Y esto es lo importante que nosotros a veces vemos en las embolizaciones preoperatorias, tienen recanalizaciones, es decir, que hay pacientes que se pueden curar, pero que después se puede llenar y uno a veces ve cuando corta los pedículos que están tratados con material embólico, que algunos incluso sangran un poco y es necesario colocar algún clip. ¿Ya? Y esto está representado en varios trabajos. Probablemente los trabajos más nuevos se han enfocado en cierto tipo de malformaciones con mayor tasa de éxito, pero sigue siendo baja. Y requiere muchas veces múltiples sesiones y eso aumenta la morbilidad. Hay escalas también, como la escala, como en cirugía existe la escala de Spetzler, aquí hay una escala de Buffalo que habla de la morbilidad en el tratamiento endovascular de las malformaciones, que tiene que ver con el número de pedículos, el diámetro de los pedículos y la localización del nido, si es elocuente o no elocuente, y según eso, pues mientras más puntaje, más morbilidad en el tratamiento endovascular. Algo que es nuevo en el tratamiento endovascular es la embolización transvenosa, es un poco un contrasentido para nosotros cirujanos que dejamos en el fondo siempre, y es lo que hay que hacer, en el fondo es dejar la vena para el final, por el aumento del riesgo de sangrado durante la cirugía. Y la verdad es que este tipo de abordaje endovascular está siendo cada vez más utilizado, sin embargo las indicaciones más puristas para él son en pacientes que no hay un acceso arterial importante, que son lesiones en general profundas, idealmente con una sola vena de drenaje, y se podría ocupar a veces cuando hay estas pequeñas venas que uno no encuentra una aferente cuando, posterior a una microcirugía o radiocirugía, y o se puede ocupar como cuando hay una intención de cura para hacerlo combinado entre la vía arterial, evolución transarterial y transvenosa. Este fue un caso, la verdad, que hicimos cuando yo estuve en Bicetre, en París, una malformación arteriovenosa de la cabeza del caudado. Lo que se ve ahí es una vela talamoestriada dilatada que se navegó. Y principalmente porque no había buen acceso venoso, porque la arteria aferente eran perforantes de la bifurcación carotidia y se logró excluir de forma completa. Pero la verdad es que la principal utilidad de la terapia endovascular yo creo que es prequirúrgica, y como en este caso, en una paciente de una malformación de Spetzler 5, que había tratado con múltiples embolizaciones, ingresó con este hematoma frontal izquierdo con un cuadro de afasia como hizo conciencia, que se realiza esta angiografía que muestra una gran malformación arteriovenosa y con un aneurisma de flujo
en relación al hematoma, que es lo que se da ahí arriba en la malformación. Se embolizó ese aneurisma y posteriormente se evacuó la malformación y lo que se ve ahí en el fondo en la cirugía es el aneurisma embolizado. Ya eso en el fondo da mayor seguridad a la resección quirúrgica y trata de forma específica el sitio de sangrado. Ya para esto la terapia endovascular es muy buena, ya sabemos que es una buena alternativa para el tratamiento de aneurisma y por qué no en el tratamiento de aneurisma en relación a la malformación arteriovenosa. En cuanto a la radiocirugía, la verdad es que es una buena alternativa, pero hay que considerar que hay una latencia promedio de 3 años y tendría más o menos un 70-75% de obliteración. Hay que tener en cuenta que no es una terapia inocua, como generalmente se dice, sino que hay cambios por radiación que pueden ser sintomáticos en un 9% y permanentes en un 3%. ¿De qué depende de la efectividad de la radiocirugía? Del volumen de la malformación, de la edad del paciente y la localización. Ya según eso hay un score y ahí uno puede definir más o menos cuál es el resultado de la radiocirugía. ¿Qué pasa con la epilepsia? Esta es una paciente de 17 años que tuvo una crisis uncinada, tiene una crisis de pánico y se hospitalizó por una crisis tónico-clónica, se hizo una resonancia que muestra esta malformación del cíngulo posterior derecho, ¿ya? Que en la angiografía muestra algunos aneurismas intracranidales, 2 venas de drenaje venoso hacia el seno sagital superior y que cuenta con inmediatamente posterior y superior la activación de la pierna izquierda. En esta paciente se planificó para cirugía, dado la edad, los factores de riesgo de la arquitectura de malformación y la crisis epiléptica, y se hizo un abordaje contralateral abriendo la hoz del cerebro, ¿ya? Con monitoreo intraoperatorio y se logró una muy buena resección de la malformación. Aquí es para recalcar que no basta solamente con operar la malformación, sino que hay que preservar la arteria en pasaje, que en este caso era elocuente y iba a irrigar el territorio de la pierna izquierda. En cuanto a la evidencia, la verdad es que, de nuevo, la cirugía es la terapia que uno debería recomendar si es que uno quisiera dejar al paciente libre de crisis epiléptica o disminuirlas. La radiocirugía también es una buena alternativa, pero siempre cuando uno pueda obliterar la malformación de forma completa, si no, este porcentaje baja. Y la terapia endovascular es la menos eficiente de todas. Estos son los 4 cuadros comparativos, en el fondo, para mostrar. ¿Sí? ¿Estamos? Disculpe, pero nos falta mucho de presentación porque estamos un poco fuera de tiempo. Ah, perfecto. Bueno, muchísimas gracias. Y para mostrar el bleximab. Esto lo vamos a pasar en honor al tiempo y en el fondo como conclusión son lesiones de una patología compleja, es difícil la decisión terapéutica en cuanto a quién tratar y cómo tratar, cada terapia tiene su utilidad, hay que sopesar los riesgos, beneficios y un manejo multidisciplinario. Esto es para mostrar en el fondo y recalcar que nuestra especialidad necesita formación, estoy muy agradecido al doctor, principalmente al doctor Jorge Mura que está al medio, que me ha enseñado y me ha sido de guía en la terapia neurovascular, el doctor Rokuya Tanikawa, con quien estuve en Japón, y el doctor Lorenz Pell y Jack Moret, que me formaron como neurobiología intervencional. Es algo que yo quisiera recalcar, que nosotros, como neurocirujanos, debemos entrar al mundo de la terapia endovascular, porque es nuestra responsabilidad de tomarlo y tener todas las herramientas para ofrecer al paciente. Muchas gracias. Parabéns, doutor Luiz Contreira, excelente aula, pelo adiantar do tempo aí, então eu vou começar a minha aula já de antemão, compartilho a tela aqui com vocês. Vocês estão vendo bem minha tela? Perfeito. Então tá joia. Estamos sim. Então tá joia. Bom, boa noite a todos. Eu agradeço imensamente a presença de todos até este horário. Agradeço ao Promedon pelo convite da coordenação desse webinar em neurocirurgia vascular.
Eu vou falar para vocês os aspectos técnicos e as nuances microcirúrgicas para o tratamento do aneurisma paraclinoideu. Eu agradeço a neurocirurgia da Unifesp, principalmente na pessoa do professor Félix Chadá, com quem eu trabalho desde 2005. Agradeço também a neurocirurgia do Hospital Brigadeiro, em São Paulo. Nesses dois locais, assim como na clínica privada, eles me proporcionam os aneurismas, né? As MAVs, os cavernomas, as fístulas, ou seja, as neurocirurgias vasculares do meu cotidiano, de modo que eu posso ter uma média de cerca de 100 aneurismas ano, o que é excelente. E falando para vocês de aneurisma paraclinoideu, então vamos lá. Só um minutinho, porque está acontecendo uma coisa aqui que... Só um minuto. Vou tirar da frente aqui o... Pronto. Bom, o que que é o aneurisma paraclinoideu? Ele é definido como o quê? O aneurisma paraclinoideu é porque está ao lado da clinoide. Está ao lado da clinoide, a gente está falando ou do segmento cavernoso, ou do segmento clinoideu, ou do segmento oftálmico. Mais raramente do segmento comunicante posterior. Mas segmentos do quê? Segmentos da artéria carótida interna. Quem classificou a carótida interna? Muitas pessoas, desde Fischer. Mas as principais classificações são do Dr. Hotton e a classificação de Bottelier e Van Loveren. A classificação do Dr. Hotton é mais simples. A gente classifica em cervical, cavernosa, cervical, petrosa, cavernosa e oftálmica. Tá? A classificação de Bottelier é a que eu mais utilizo hoje em dia, porque ela é um pouco mais anatômica e ela segmenta melhor a carótida. Ela é um pouquinho diferente porque... não está passando... Aqui, passou. Porque ela é baseada em segmentos anatômicos da carótida. Então, nós temos a classificação de C1 a C7, onde C1 também é cervical, C2 também é a carótida petrosa, aí depois do ligamento petrolingual, a gente tem na inversão da carótida petrosa, ao se voltar superiormente, nós temos a carótida lácera, depois do ligamento petrolingual, nós temos a carótida cavernosa, que passa pelo sulco carotídeo na parte lateral do osso esfenoide, fazendo o joelho posterior, o segmento horizontal, o joelho anterior, e após essa setinha vermelha que delimita a membrana carótida oculomotora, nós temos a carótida clinoideia entre a membrana carótida oculomotora e o anel dural distal. E depois do anel dural distal, nós temos o segmento C6, ou oftálmico, e depois C7, ou comunicante, como na classificação do Dr. Hotton. Mas por que que isso é importante, falando de paraclinoideu? Porque é imprescindível, ao tratar de um aneurisma paraclinoideu, que nós saibamos exatamente aonde está o teto do seio cavernoso. E para que isso? Porque os aneurismas paraclinoideus, quando intracavernosos, completamente intracavernosos, eles têm um mínimo risco de hemorragia subaracnoide. E na maioria das vezes eles são assintomáticos. E na enorme maioria das vezes eles não precisam de tratamento. Quando você trata um aneurisma que é intracavernoso, você oferece para o paciente os riscos de um tratamento sem benefícios. A não ser que o paciente tenha uma das situações que propiciam o tratamento do aneurisma intracavernoso, como a extensão de parte do aneurisma para o segmento aracnoideu, para o espaço subaracnoideu, ou seja, quando há um misdiagnosis, uma dúvida de localização, ou a erosão para o seio esfenoidal, que pode gerar uma epistaxe fatal, ou uma oftalmoparesia progressiva, ou uma oftalmoplegia súbita, ou a perda progressiva da acuidade visual, o que é muito raro, porque o nervo óptico não está contido no seio cavernoso, mas em aneurismas gigantes isso pode acontecer. Ou ainda quando o paciente tem uma dor intratável. Agora, o mais importante é, se o aneurisma está no segmento clinoideu ou C5, ou no cavo carotídeo, ou no segmento oftálmico, esses aneurismas são passíveis de sofrer uma hemorragia subaracnoide.
e logo eles devem ser tratados. Por isso que o diagnóstico é tão imprescindível. Nós estamos lidando com uma doença que pode ou gerar uma hemorragia subaracnoide, logo ela precisa ser tratada, ou ela está totalmente intracavernosa e não tem chance de gerar uma hemorragia subaracnoide e não há necessidade de submeter o paciente ao risco do tratamento. Mas a partir do momento que nós vamos tratar o aneurisma, tudo cai naquela mesma rotina da estratégia microcirúrgica. O planejamento cirúrgico ele está diretamente envolvido na técnica apropriada, que sem técnica não há tratamento para o sucesso cirúrgico. Então, quando a gente fala de um aneurisma como esse, um aneurisma irregular, um aneurisma bilobulado, que tem uma edentação aqui, como o Matheus falou na aula dele, quando a gente vê uma angiografia, a gente tem que ir além dos vasos sanguíneos e imaginar toda a anatomia normal que está ao redor. A gente percebe, por exemplo, que essa artéria oftálmica está saindo de uma porção mais medializada. Isso é comum? Não, não é comum. E por que ela está tão medial? Porque o aneurisma ele é lateral e ele joga a carótida para medial. Então, ela roda a carótida. E o aneurisma tem uma edentação que pode, nessa mesma região anatômica, ser exatamente um anel dural distal. Isso é importante saber. Para tratar um aneurisma paraclinoideu, na enorme maioria das vezes a gente usa a craniotomia pterional. E por que a craniotomia pterional? Porque a gente vai usar as vias subfrontal lateral e transilviana. Eu vou usar a via temporopolar? Não. Eu vou tentar olhar de baixo para cima? Não. Então não há necessidade de uma craniotomia pré-temporal, nem tampouco uma craniotomia órbito-zigomática. A gente sempre que é necessário, que a gente não consegue um controle proximal no próprio segmento clinoideu, a gente faz o primeiro passo para o tratamento do aneurisma paraclinoideu, que é o reparo da carótida interna no pescoço. É claro que essa figura aqui eu dissequei para um bypass, então tem uma dissecção bem maior, mas é possível com uma dissecção menor a gente identificar a carótida interna, a carótida comum, a carótida externa e repará-la. E assim, a partir da craniotomia pterional, nós vamos chegar ao aneurisma. A diferença, claro, idiosincrásica do aneurisma paraclinoideu é a realização da clinoidectomia. E para isso a gente tem que ter um certo conhecimento anatômico, que passa pela parte óssea, pela parte dural, pela parte neurovascular. Então, do ponto de vista ósseo, nós temos que o processo clinoide anterior, ele é exatamente a extremidade medial da asa menor do esfenoide, que está aqui em verde. Aqui nós temos o triângulo do processo clinoide anterior e a gente vê que ele é aderido, então, lateralmente à asa menor do esfenoide, medialmente ao plano esfenoidal e ao teto do canal ótido e medial e inferiormente ao pilar ótico. Então, aqui nós temos o orifício do canal ótico, onde penetra o nervo ótico, certo? Mais medialmente o tubérculo da célula, a própria célula túrcica, o dorso da célula, os processos clinoides posteriores. E nós temos aqui o processo lingual do osso esfenoidal, onde se insere a dobra petrolingual na mudança de direção da carótida lácera para a carótida cavernosa. E em roxo aqui, ó, nós temos o sulco carotídeo colado à parte lateral do osso esfenoidal. Do ponto de vista prático, essa vai ser o aspecto da clinoidectomia em três partes, onde a gente retira toda a clinoide como um bloco, né? Destacando então as três partes, a asa menor do esfenoide, o teto do canal ótico e o pilar ótico, certo? Do ponto de vista dural, é muito importante a gente saber que, veja, esse é o trígono do nervo oculomotor, que ele é formado pela dobra petroclinoideia anterior, interclinoideia e petroclinoideia posterior. Na região posterior do seio cavernoso, o terceiro nervo ele entra no teto do seio cavernoso. E muita gente acha
que o teto do seio cavernoso na região anterior é formado pelo anel dural distal, quando não é, porque o mesmo terceiro nervo que entra no teto do seio cavernoso na região posterior, ele continua no teto do seio cavernoso na região anterior do seio cavernoso, e ele delimita o teto real do seio cavernoso, de modo que não é o anel dural distal que é o teto real do seio cavernoso, mas sim a membrana carótida oculomotora, muitas vezes chamada de anel dural proximal, mas que de fato não chega a ser um anel dural, porque ele é formado por um tecido mais frouxo conjuntivo, mas mesmo assim delimita o teto cavernoso. Logo, aqui na estrela, nós temos o segmento clinoideu da carótida e nós temos aqui o colar carotídeo e o plexo venoso clinoideu, mas não o seio cavernoso. Da mesma maneira que V2 e V3, eles não estão contidos no seio cavernoso, mas também tem vasos ao redor de V2 e V3, que não são o seio cavernoso, mas são o seio pericavernoso. E o seio pericavernoso, assim como o plexo venoso clinoideu, não fazem parte do seio cavernoso, mas se conectam com o seio cavernoso. Isso é muito importante, principalmente essa figura, porque é exatamente isso que nós vamos ver na cirurgia. Nós precisamos ter essa anatomia em mente para tratar um aneurisma paraclinoideu. Nós sabemos exatamente qual é o anel dural distal, nós sabemos o que é o colar carotídeo, que é uma extensão da membrana carótida oculomotora, que vai até o anel dural distal, ou quase até ele, na região lateral da artéria carótida interna clinoideia, e por baixo do colar nós temos o plexo venoso clinoideu, aqui o pilarótico. Essa é uma dissecção do meu doutorado, certo? Em espécime anatômico, que é uma dissecção cirúrgica, é o que nós vamos ter na cirurgia depois de retirar o processo clinoide anterior. E nós temos claramente o anel dural distal, o terceiro nervo antes de entrar no seio cavernoso, o terceiro nervo dentro do seio cavernoso e a delimitação do teto do seio cavernoso. A gente consegue ver por transparência aqui, ó, o seio cavernoso, certo? E o segmento clinoideu. Uma outra dissecção do meu doutorado, em espécime anatômico, mostrando exatamente a mesma região. E uma dissecção em vivo. É exatamente o que foi falado por todos os outros colegas, mas explicitado aqui. Se o neurocirurgião quer ter expertise em microneurocirurgia vascular, ele precisa ir para o laboratório. Então, nós temos o espécime anatômico, nós temos a replicação no vivo. Aqui a gente tem o nervo óptico, a artéria carótida interna, C6, porque é oftálmica, depois do anel dural distal, C5, o segmento clinoideu. Vocês vão perceber um pouquinho mais de sangue aqui, que é do quê? Do plexo venoso clinoideu, não é do seio cavernoso. E aqui nós temos o terceiro nervo, o teto real do seio cavernoso. Abaixo do terceiro, abaixo da membrana carótida oculomotora, aí sim nós temos o seio cavernoso. E é possível entrar lá? Sim. É possível lidar com isso? Sim. Hemostasia com cola de fibrina, hemostasia com flocil. Porém, claro que ninguém vai querer adentrar o seio cavernoso sem necessidade. Tá? Então, vamos lá. Por isso que essa localização exata de um aneurisma paraclinoideu é imprescindível para o neurocirurgião. Tentar localizar pela angiografia numa visão lateral, identificando a origem da artéria oftálmica, não é legal, porque nós sabemos que em 8% dos casos a artéria oftálmica sai, emerge da carótida no segmento cavernoso da carótida. Tentar identificar o processo clinoide anterior pela angiografia também não é legal, porque o processo clinoide é extremamente variável. Numa ressonância, numa angiotomografia, tentar identificar o pilar óptico é mais interessante, porém, ele também é ósseo e ele não está totalmente ligado à carótida, então é uma visão indireta. E outra, o anel dural distal é exatamente o que nós estamos procurando, porque não é ali que é o teto real do seio cavernoso. Nós temos que nos lembrar de uma variação anatômica chamada cavum carotídeo, na qual o anel dural distal, ele delimita lateralmente a carótida, mas não medialmente. Então, se o aneurisma ele está abaixo do anel dural distal, num paciente que
possui o cavo carotídeo na região medial, esse aneurisma vai sangrar para o espaço subaracnoideu, gerando uma HSA, o que é um falso diagnóstico também de um aneurisma supostamente extradural. Por isso que a membrana carótida oculomotora é o paradigma, o landmark anatômico mais importante para a gente localizar um aneurisma, tá? Então, um aneurisma como esse, aonde ele está? Ele está superior, inferior, extradural, intracavernoso? A gente pode lançar a mão da angiotomografia, perceber que ele é um paraclinoideu mesmo, ao lado da carótida? É possível clipar? É possível realizar essa cirurgia? Aparentemente, sim. E olhando o pilar óptico, a gente consegue identificar a carótida, o aneurisma? É possível identificar e supostamente saber onde está o aneurisma? Também. O que nós queremos ver, então, aqui? Essa membrana, que vai delimitar o teto real do seio cavernoso, ela é a membrana carótida oculomotora e ela está intimamente conectada ao terceiro nervo craniano. Um aneurisma como esse, por exemplo, voltado para a lateral, grande, ele é um aneurisma que deve ser operado ou não? Deve ser tratado ou não? Ele é intra ou extracavernoso? Numa reconstrução 3D, a gente percebe que o colo dele, ele está exatamente no joelho anterior da carótida. Muito provavelmente esse aneurisma é o quê? Transicional. Por que eu digo muito provavelmente? Porque até os dias de hoje, a única certeza que o neurocirurgião tem é depois de abrir e chegar lá. Nenhum desses métodos que eu falei para vocês, até o momento, eles são 100% efetivos no diagnóstico da localização exata do aneurisma. Por isso que aneurismas como esse, por exemplo, da parede inferior, estão ao mesmo nível da oftálmica, eles geram as maiores dúvidas, se o aneurisma ele vai ser tratado ou se não vai ser tratado. E a ressonância, muitas vezes, pode identificar o terceiro nervo craniano. E ao identificar o terceiro nervo craniano e correlacionar com o aneurisma, aí sim nós vamos ter um parâmetro muito mais fiel se esse aneurisma é passível ou não de clipagem ou de tratamento endovascular. Bom, eu tenho alguns exemplos aqui que eu tenho certeza que vão ser muito didáticos. A gente está vendo agora um aneurisma voltado para lateral. Então, a gente tem variações do aneurisma paraclinoideu. As variações são aneurismas voltados para lateral na carótida, aneurismas voltados para medial e inferiormente, lateral ou superiormente, aneurismas do cavum carotídeo, certo? E aneurismas chamados true ophthalmics, que são aneurismas que são maiores, são superiores e muitas vezes ou deslocam ou comprimem o nervo óptico contra o ligamento falciforme, certo? Então, de uma maneira didática, toda a cirurgia começa com a craniotomia pterional, um posicionamento adequado. Eu quero que vocês percebam que essa cabeça não está estendida e nem rodada, porque a prioridade aqui é identificar o processo clinoide anterior, é lidar com o processo clinoide anterior. A carótida é paraclinoideia, é uma carótida de base de crânio, então nós estamos olhando de cima para baixo. Se olhar de cima para baixo, nós não vamos nem rodar e nem estender a cabeça. Quanto mais eu estendo a cabeça, mais eu escondo o processo clinoide anterior. E nesse caso, eu vou ter muito mais dificuldade para fazer a clinoidectomia anterior. Aqui a dissecção do processo clinoide posterior, do terceiro nervo. Essa imagem é exatamente igual àquela da dissecção do cadáver, certo? É importante saber onde está o terceiro nervo, ele é o meu reparo anatômico, para a gente saber se vai ou não adentrar o seio cavernoso. E aí a clinoidectomia anterior, ela é sempre feita da mesma maneira. Aqui eu estou coagulando a dura máter por sobre o processo clinoide anterior e por sobre o plano esfenoidal, certo? Depois de coagular, eu vou cortar com o bisturi, começando de medialmente ao nervo óptico, tendo muito cuidado quando eu estou por cima do nervo óptico, porque ali a gente pode ter teto do canal óptico ou pode ter um vão, onde tem só ligamento falciforme. Então você tem que palpar e ir com delicadeza para que o bisturi não penetre o nervo óptico inadvertidamente.
É importante você vir com a lâmina bem lateralmente ao processo clinoide anterior, exatamente para quê? Para não ficar dura mater por sobre o processo clinoide durante a drilagem. E a partir do momento que a gente retira essa dura mater, é possível, com a pinça relojoeiro, puxar a dura mater e nós vamos recortando ela e desenhando o processo clinoide anterior. Não dá para drilar sobre a dura mater, é perigoso. Por isso que a gente retira dessa maneira, tá? A irrigação, ela é sempre muito importante para evitar lesão por abrasão do nervo óptico, mas muito mais importante até que a irrigação, eu tenho percebido em todos os meus casos que a grande questão é não manipular o nervo óptico. É a mesma coisa de uma cirurgia de MAV. A gente não vai manipular o nidos, a gente vai dissecar a aracnoide, mas indo priorizando a dissecção do cérebro. Aqui é a mesma coisa, então a gente vai priorizar a dissecção da carótida e deixar o nervo óptico intacto. E percebam vocês qual é a principal nuance do aneurisma lateral. Ele está exatamente dentro do processo clinoide anterior. Então essa drilagem, eu já preciso saber antes que eu vou encontrar o aneurisma aí. Se eu fizesse, por exemplo, uma clinoidectomia extradural, na técnica de Dolenk, para esse caso, eu teria uma chance muito alta de romper o aneurisma. Exatamente porque ele está lateral, ele está dentro da clinoide. Então, depois que eu exponho essa carótida, eu venho cortando perpendicularmente o anel dural distal. Então, a tesoura vem perpendicular. Ele é muito fixo, a carótida, então a gente tem que ir perpendicular, senão não corta. Então, ali, o que, que eu expus? A carótida clinoideia, certo? Aqui, ó, antes de manipular o nervo óptico superiormente, eu tenho necessariamente que fazer a ressecção do ligamento falciforme. E aí sim, depois de ressecar o ligamento, a gente consegue manipular superiormente o nervo óptico para identificar o colo distal, o colo proximal do aneurisma, certo? Essa é a injeção de ICD. Ok, adicionei à lista lembrete sinal de atenção. Peço desculpas que a Siri está querendo participar da aula. E depois, com todo o aneurisma exposto, a gente faz a clipagem desse aneurisma. Aqui é um aneurisma voltado para a lateral, então não tem necessidade de um clipe fenestrado. Nós temos aqui sangramento seio cavernoso? Sim, nós temos sangramento seio cavernoso. Ele é facilmente contido com hemostasia através de flocil ou através de cola de fibrina. Tá? E depois da aplicação dos clips, a gente identifica a mesma anatomia que foi vista no cadáver. Tá? Eu vou me adiantar aqui um pouquinho. Essa é a angiografia pós-operatória que mostra a carótida corando bem. E o aneurisma, não. Esse é o flocil que é colocado para fazer essa hemostasia. A gente deixa ele uns minutinhos, depois irriga com soro, olha onde o clipe está, olha toda a ressecção da clinoide. Bom, esse é um outro caso que é interessante. Eu vou passar um pouquinho mais rápido para a gente não ter problema com o tempo, mas veja, cirurgia. A didática cirúrgica está aqui. Então, esse é diferente do outro, é um aneurisma voltado para medial. Mais uma vez, a gente vai fazer uma craniotomia pterional, porque eu quero a via transilviana. E nós vamos começar, então, dissecando a fissura de Sylvius. A gente muitas vezes fala a mesma coisa, mas assim, essa é a dissecção adequada. Uma dissecção com instrumentos cortantes. Não dá para ficar esgarçando o aracnoide sem romper, sem lesar a pia mater, sem lesar cérebro, sem lesar pequenos vasos e pequenas artérias e pequenas veias. Então, a dissecção é sharp dissection. Isso tudo para chegar no processo clinoide anterior. Por que eu disseco a fissura de Sylvius para chegar no processo clinoide anterior? Porque eu vou querer separar o lobo frontal do lobo temporal.
esse espaço para nós é importante. E se eu coloco a espátula direto, o que vai acontecer? Contusão na superfície fronto-basal. Por isso que a gente disseca, tá? Então, nós vamos soltar o nervo olfatório, nós vamos soltar, nós vamos abrir as cisternas silviana, depois carotídea, depois quiasmática, depois olfatória e depois a cisterna da lâmina terminalis. Nós vamos promover um relaxamento do tecido cerebral e depois disso aí vem a espátula, tá? Então, a gente disseca tudo isso para chegar no objetivo que é a região paraclinoidea. Eu vou correr um pouquinho com o vídeo aqui. Nós já mostramos a clinoidectomia anterior, vai ser exatamente a mesma coisa, ó, a cauterização da dura mater, depois a incisão da dura mater com o bisturi. Vocês vão perceber que as minhas cirurgias, o Feres fala muito isso, é sempre receita de bolo, é sempre igual, e é verdade, a partir do momento que o neurocirurgião ele faz bastante e faz de uma maneira efetiva e com baixo risco, então é claro, ele vai sempre fazer igual, né? Então nós vamos ressecar o ligamento falciforme por sobre o nervo óptico, tá? Eu vou passar um pouco mais e começar a drilagem. Olha o posicionamento da cabeça, eu consigo ver a clinoide anterior, por quê? Porque a cabeça não está estendida. Tá? Não vou dizer que ela está fletida, mas eu vou dizer que o rebordo orbitário ele está acima da eminência malar. Tá? E aí assim, a gente consegue ver e manipular a carótida e a clinoide. Uma coisa que é muito interessante é que, veja, para se tratar um aneurisma cerebral, a gente não precisa ver o aneurisma cerebral. Ver é simples, mas a gente precisa manipular bem esse aneurisma, o colo. Nós precisamos ter a certeza de um controle proximal, certo? Nós precisamos ter a certeza de um controle distal, para aí sim poder clipar o aneurisma da melhor forma possível. Novamente, a dissecção do anel dural distal, tá? Vocês vão perceber que eu estou expondo o segmento clinoideu que vai do anel dural distal até a membrana carótida oculomotora. E a membrana carótida oculomotora coincide com quem? Com o bordo superior do terceiro nervo craniano. Tá? Olha o terceiro ali, ó. E a membrana carótida oculomotora. Depois, eu não encosto no nervo óptico. Ó. Eu consigo, depois de abrir o anel dural distal, para que a gente abre o anel dural distal? Para mobilizar a artéria carótida para inferior e para lateral. É o anel dural distal que cola a artéria carótida interna no sulco carotídeo. Então, ela fica colada medialmente. E a partir do momento que eu abro o anel dural distal, eu consigo puxar a carótida para lateral. Eu aumento o espaço óptico-carotídeo, certo? E aí eu consigo ver um aneurisma que é inferior e medial, como se ele tivesse só medial aqui, ó. Tá bom? Então, essa é a técnica para a gente abordar. Esse aneurisma, ele não é de parede inferior. Por isso que eu não vou usar um clip fenestrado, mas se ele fosse de parede totalmente inferior, eu usaria sim um clip fenestrado. Tá? Aqui a clipagem do aneurisma, que fica fácil depois que você expõe, né? É a mesma coisa que o Mateu Bacanelli e o Matheus falaram de aneurisma da circulação posterior. Depois que você faz todo o acesso pré-temporal, via temporopolar e expõe o topo da basilar, aí fica fácil clipar. Depois que você faz um far látero paracondilar, supracondilar, transcondilar e expõe a vertebral e o aneurisma da pica, aí fica fácil clipar. Por isso que o acesso é o X da questão, certo? Eu vou passar para esse outro aneurisma, que é um pouco mais de parede inferior, tá? Deixa eu só ver aqui se não é... Não, desculpa, esse é o mesmo. Agora sim. Se o tempo tiver, eu estou terminando. Eu sei que às vezes... Mas, gente, neurocirurgia é isso. Neurocirurgia é arte, é beleza.
não é só o planejamento estratégico, é técnica. Então, tudo tem que ser lindo. Essa é a paixão da neurocirurgia, certo? E é por isso que a neurocirurgia vascular permanece. Porque existem malucos como eu, que são apaixonados pela neurocirurgia vascular, pela arte da neurocirurgia vascular, e que querem fazer aneurisma, certo? E além disso, não é só a paixão, né? Mas a gente tem que falar também da efetividade. Quando nós tratamos um aneurisma através da microcirurgia, a nossa efetividade é muito maior, com certeza. A técnica endovascular tem seu valor. E um dos maiores valores que eu acho na técnica endovascular é exatamente selecionar o microneurocirurgião vascular. Porque nós temos que concorrer com uma técnica que é muito segura, a endovascular. Isso é importante saber. E com certeza, muitos neurocirurgiões que faziam aneurisma ocasionalmente já não fazem mais, o que é excelente para o paciente. O paciente ele exige um neurocirurgião hiperespecialista, e é isso que a endovascular ajudou a selecionar. Isso é muito interessante. Mas claro que comparando, o Dr. Spetzler, eu fiquei com o Spetzler em 2017, ele tem um slide fantástico, né, que compara a efetividade. E nós sabemos que para a circulação anterior, principalmente o trabalho, obviamente, do BRAT, foi para aneurismas rotos. Mas se existe um trabalho para aneurismas rotos, quiçá de não rotos, que a efetividade da microcirurgia é ainda maior, certo? Porque nós não temos a dificuldade da hemorragia. Então, vou acelerar aqui um pouquinho mais, porque nós voltamos para a técnica da clinoidectomia, que eu mostrei para vocês, é sempre igual, né? Eu vou acelerando um pouquinho mais aqui, ó, a ressecção do ligamento falciforme, aí depois a gente procede a drilagem do processo clinoide anterior, focado em três porções, certo? Teto do canal ótico, a asa menor do esfenoide e o pilar ótico. Depois dessa drilagem, nós vamos expor a carótida clinoideia, aí nós vamos abrir, incisar lateralmente a bainha do nervo óptico, que é continuação da dura mater superior do processo clinoide anterior, assim como o anel dural distal, e depois de abrir a bainha do nervo óptico, nós vamos continuar dissecando o anel dural distal perpendicularmente para soltar a carótida. E esse anel dural distal, ele vai abraçar, ele está muito aderido à superfície lateral da carótida e superior da carótida. Por isso que a gente continua cortando superiormente por debaixo da artéria oftálmica, na maioria das vezes. É claro que a artéria oftálmica, ela pode sair, eu disse que em 8% das vezes, do segmento cavernoso, e em 3% das vezes do segmento clinoideu. Se ela sai do segmento clinoideu, ela adentra o canal óptico através de um forame óptico, para o canal óptico onde penetra a artéria oftálmica. Depois que a gente gentilmente tira, ó, o processo clinoide anterior, a gente expõe tudo aquilo que nós precisamos para drilar esse aneurisma, para clipar esse aneurisma, certo? Aí fica fácil. Aí a gente identifica a artéria oftálmica, identifica o aneurisma. Ó, percebam vocês que parece até que ele está superior, mas não está. É que a gente está rodando. Olha, eu estou puxando a carótida para a lateral. Ó. E a partir do momento que eu puxo a carótida para o lateral, eu exponho o aneurisma. A gente tem que tocar minimamente no nervo óptico. E claro que ao tocar já deve estar aberto o ligamento falciforme, tá bom? E aí depois a clipagem, tá bom? Bom, esse caso é extremamente interessante, eu acho que isso é muito didático, porque esse paciente ele tinha múltiplos aneurismas, ele tem um aneurisma aqui, ó, voltado para medial, na carótida, eu vou chamar de paraclinoideu, né, do lado esquerdo, tá?
tem um outro aqui, ó, no segmento cavernoso proximal, praticamente segmento lácero, tá bom? Ó, olha aqui, ó. E por motivos desse paciente já ter sido operado por outra equipe médica contralateralmente, sem cliparem o paraclinoideu, eu decidi abordar esse paraclinoideu por via contralateral, porque eu estrategicamente achei que ele era bem propício para isso. Então, enfim, aqui eu estou dissecando a fissura de Sills. Esse foi um caso que foi feito no Brigadeiro. Esse cérebro ele estava um pouquinho mais entumecido, né? Um pouco mais, digamos assim, edemaciado, mas a gente vai abrindo cisternas, drenando líquor, tá? Essa é a carótida ipsilateral, ó, a carótida do lado direito, processo clinoide anterior à direita, nervo óptico do lado direito, tá? A abertura, como sempre, sharp dissection, vou adiantar um pouquinho aqui. Desse lado existe um aneurisma, na verdade, desculpa, um infundíbulo da comunicante posterior, mas a gente sempre quer ter certeza, por isso que eu estou fazendo essa dissecção da membrana de Lilliequist, abrindo a cisterna crural ali para identificar a saída da comunicante posterior. Ó, aqui eu estou abrindo o espaço entre o terceiro nervo e a carótida interna, o espaço entre o terceiro nervo e o bordo livre da tenda. Aí eu vou expor o que parece ser um aneurisma, mas que depois eu identifico como uma dilatação infundibular mesmo, tá? Então eu consigo ver toda a comunicante posterior saindo da região inferior aí desse triângulo, que é o infundíbulo. Eu vou adiantar um pouquinho aqui para vocês verem o que é o principal da cirurgia. Aí, ó, esse é o principal. Qual é a via que eu vou chegar do outro lado? Eu vou entre os nervos óticos. Então, se o paciente tiver um quiasma pré-fixado, vai ser uma boa eu fazer um acesso contralateral? Não, vai ser uma péssima ideia. Ele precisa ter um quiasma normal ou pós-fixado. A partir do momento que eu vou entre os nervos óticos, eu consigo, a carótida é sempre lateral inferior ao nervo óptico. Por isso que eu vou entre os nervos ópticos. Então, o nervo óptico do lado esquerdo, ele está superior e medial. Lateral inferior, carótida interna. Aqui eu vejo um raminho que é hipofisária superior. É um dos ramos hipofisários, né? E consigo identificar o aneurisma. Tá bom? Não tá bom. Eu posso clipar esse aneurisma? Não. Porque eu não tenho controle proximal. Eu não abri o pescoço do lado esquerdo. Então, eu só vou clipar esse aneurisma se eu tiver controle proximal. Então, eu vou continuar fazendo essa dissecção circunferencial da carótida para adquirir esse controle proximal, tá? Então, devagarzinho, a gente vai mobilizando. É claro que a visão ela é um pouco mais cilíndrica, porque nós estamos trabalhando do outro lado do cérebro. É bem tunnel vision mesmo, né? Mas eu tenho, o Bacanelli falou isso, né? A gente tem que trabalhar num quadrilátero pequeno. Nesse caso, é um quadrilátero pequeno. Agora sim, eu tenho controle proximal ali, ó, da carótida clinoideia. Tá vendo que aqui não tem anel dural distal. Por quê? Porque é um cavum, né? Então, ó, a ponta do meu clipe, ela vai parar no colo proximal ali, ela tá no cavum carotídeo, tá? E a partir do momento que eu tenho o acesso a todo o aneurisma, colos proximal e distal, eu faço a clipagem, percebo ali que ficou um pequeno bulging, né? Que ainda, se fizer uma angiografia de controle, vão falar que é um colo residual, então eu vou lá e clipo também esse bulging, tá bom? Então uma clipagem segura, né? A gente consegue ver tudo. Contralateralmente, um caso muito propício para isso, tá? E por fim, bem rápido, eu queria passar para vocês esse último caso que eu trouxe, um caso extremamente interessante. Então, nós já vimos um aneurisma voltado superior e lateralmente, onde a idiosincrasia era o quê? Drilar a clinoide e o aneurisma está dentro da clinoide. Aí eu trouxe um aneurisma voltado inferior e medialmente,
onde toda a dissecção nos permitiu puxar a carótida e clipar o aneurisma. Aí eu trouxe uma clipagem contralateral. E, por fim, essa que eu acho muito didática, que é uma clipagem de um aneurisma do cavum. Mas não é um falso cavum, não é hipofisária superior, é um verdadeiro cavum. Qual é a diferença didática entre um aneurisma chamado paraclinoideu hipofisário superior e paraclinoideu cavum carotídeo? A diferença é o anel dural distal. Se o aneurisma está proximal ao anel dural distal, ele é cavum. Se ele está distal ao anel dural distal, ele é hipofisário superior. Isso, eu estou falando da superfície da parede medial da carótida, tá? Porque, obviamente, isso não vale para a parede lateral da carótida. O cavum, ele está sempre na parede medial inferior da carótida. É ali que ele pode ficar, tá? E Kobayashi, junto com o Dr. Houghton, ele dissecou 20 hemisférios e achou o cavum carotídeo em cerca de 80%. No meu trabalho de doutorado, eu dissequei também a mesma quantidade, 20 hemisférios, e achei o cavum carotídeo em 82%. Então, o cavum ele é totalmente presente, tá? Ele é mais presente do que ausente. E o neurocirurgião precisa saber disso quando ele vai achar que um aneurisma ele é intradural, ou seja, intracavernoso. Então, não é achar, é ter certeza absoluta. Tá? Doutor, vou acabar, tá acabando já. Vou adiantar aqui um pouquinho para vocês, para a gente acabar logo. Ó, tô retirando aqui o clinoide, que eu quero mostrar para vocês o aneurisma no cavum, que é o último que falta, tá bom? Ó, aqui eu tô abrindo a bainha do nervo óptico lateralmente, tá vendo? Ó, a partir do momento que a gente abre a bainha do nervo óptico, a gente vê distingue quem? O ligamento falciforme por sobre o nervo óptico e o anel dural distal. Então, retirando aqui o ligamento falciforme. Depois eu vou cortar o anel dural distal, certo? Aí cortando a gente consegue puxar lateralmente a carótida. Vou adiantar aqui um pouquinho. E olha lá o aneurisma. Ó, olha lá onde ele tá. Tá vendo? Existe uma depressão óssea aonde está alojado esse aneurisma. Esse aneurisma está dentro dessa depressão óssea, olha lá, na parede medial, proximalmente ao anel dural distal. Por isso que é cavo, é um cavo verdadeiro. Se eu não rodar a carótida, se eu não fizer tudo isso, eu não vou conseguir clipar esse aneurisma. Eu nem chego nesse aneurisma. Eu nem consigo ver esse aneurisma, porque ele é um cavum verdadeiro, tá? E depois de fazer a idocianina, depois de expor totalmente o aneurisma, aí a gente consegue, com tranquilidade, né? Aí vem a parte fácil, que é aplicar o clipe. Ó, percebam lá que ele tá numa depressão óssea, tá? Uma depressão óssea. O limitante para aplicar esse clipe, muitas vezes, é o próprio diafragma da cela, é o próprio osso esfenoidal, né, a parte lateral, porque a gente está ali no final, na parte mais distal do sulco carotídeo. Tá? E depois de aplicado o clipe, obviamente a gente faz uma idocianina final para ter certeza que está tudo bem. A maioria dos casos, vocês viram que não sangrou o segmento clinoideu. Por quê? Porque é aquilo que eu falei para vocês, não é seio cavernoso, tem conexões com seio cavernoso. Mas se sangrar também dessa conexão, que é o plexo venoso clinoideu, a gente tem a técnica para fazer a hemostasia adequada. Bom, eu fico muito feliz por falar aqui nesse webinar da Promedon, por falar daquilo que eu faço, que é o meu cotidiano, meu dia a dia, que é o que eu sou apaixonado por fazer. A Promedon é uma empresa extremamente séria, rígida nos seus conceitos, e ela ajuda o neurocirurgião a evoluir tecnicamente. E é por isso que eu tenho prazer em falar na Promedon. Tá? Muitíssimo obrigado a todos.
Bueno, gracias, doctor Doria, por esta presentación. No sé si han sido excesivamente claros los cuatro, pero no hay preguntas en el chat. Y un poco teniendo en cuenta el tiempo que hemos consumido de las agendas de todos, me parece que lo bueno es agradecerles a ustedes por estas presentaciones tan buenas y tan sólidas y para mejorar los conocimientos de todos. Y un agradecimiento especial a todos los oyentes que han estado participando continuamente en el webinar, prestando atención a todos ustedes. Así que sin más palabras, les agradezco a todos el tiempo y estos conocimientos que nos transmitieron en esta tarde. Muchas gracias a todos y esperamos reencontrarnos pronto en el 2022 con más eventos. ¿Sí? Un gran cariño a todos. Muy amables. Muchas gracias. Buenas noches. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias.